Fala galera, tá começando mais um Fala aí Podcast, iniciando a semana em alto estilo, segundona rapaz, segundona braba, não pode faltar Chopinatos Brasil e aquela cachaça da boa. O que que é? Cachaça Paixão Goiana, meu filho, é da boa, experimenta só pra você ver. Rapaz, olha, vai estar recebendo aqui uma dupla, irmãos, amigos, confidentes, sabe da fofoca um da vida do outro, entendeu? E tem grande influência aí, né, na mídia, nas redes sociais, no Instagram. Olha, foi difícil, mas eles chegaram aqui, tá? Agenda cheia, lotada demais, muitos compromissos pelo Brasil afora, tá? Enilson, César e o Ellen Rocha. Bem-vindos ao Falei Podcast. Que apresentação, olha, hein? Rapaz. Segundou em grande estilo, viu, gente? Eu juro que eu não queria. Mas gente, eu tô mostrando a minha coxa. Gente, muito sexy, gente. Ai, vamos fazer um bronze. Vamos fazer um bronze. O sol não está vendo. Olha, eu não posso pegar um bronze, senão eu vou ficar um pepino. Não, pepino não, é o pimentão. Pimentão. Menina, agora tem umas cabines que você só entra lá e sai pretinho. Com aquela cor do pecado. Saliente. Nem pro sol. Dá pra fazer umas marquinhas? Menina, eu tô louca pra ela fazer, porque eu tenho alergia de sol. Mas eu quero ir lá. Mas normalmente nós que somos assim, né? Desprovidos, a gente vai pra pegar o sol, fica vermelho, né? E doido pra pegar aquela cor, né? Do pecado. Falando nisso, pegar sol, eu vi umas fotos de tanguinha lá pegando sol na praia. A gente também, né? Rapaz, a tangueira assim, minúscula, rapaz. O que é aquilo? É, a gente tem que se extravasar, né? Se permitir. Então eu tava lá me permitindo. Né? Não, eu quero ir na praia de nudismo. Meu Deus. Nossa, eu tenho vontade, mas eu vou ser. Chama nós, sincero. Chama nós. Ah, vamos fazer uma adaptação aí. Vergonha. Eu, você, eu, a galera toda. Tenho vamos vergonha, embora. Mas quem será sabe? Que eu tenho coragem? Ah, depois de uns 15 na cabeça. Ou se você for parar a pensar, você vai. Ah, é uma questão de liberdade. É liberdade. Né? Sei que o pessoal que vai já tá todo mundo acostumado, né? Você só mais um, então tá tudo certo. Não, assim, eu acho que não é questão de não ter coragem por vergonha do meu corpo e nem nada. É porque é uma experiência nova. Eu é sei. Algo que, tipo, nunca... É igual você ir na balada de swing. Menina, eu tenho uma história dessa balada aqui. Gente do céu, vou começar contando a história. Jesus aqui, ó. Amado, gente, já começou. Ó, já abra aí, tá? Abra aí, sou Chopinatos Brasil. Começa a beber. E lá vem a história da Ueli. Tem que acabar essa noite. Tem que acabar essa noite. Um abraço, Maria Machadão, que ligou aí pra nós antes do programa aí. Maravilhosa. Então, um abraço, um beijo. Galera, compartilha aí, tá? Compartilha aí. Manda pra galera que hoje tem fofoca. Conta pra nós, como é que foi? Corta pra nós. Conta pra nós. Menino do céu, tá eu lá, meu amigo, tava arrumando meu cabelo. Ele falou assim, amigo, vamos no aniversário? Eu falei assim, nossa, eu não tenho nem roupa, né, pra ir nesse aniversário. E o tema era as mulheres e de vermelho, os homens e de preto. Eu já comecei toda errada, eu tava toda colorida. Já ia ser a aparecida da festa. Aí peguei e fui, né? Quando eu cheguei lá, a mais vestida tava de baby doll. Aí eu falei assim, aí sim, eu tô no lugar certo. A mais vestida de baby doll. É, eu nunca tinha, assim, ido numa festa, assim, tão liberal, né? E eu achei super divertido, porque a gente, às vezes, tem a mentalidade de achar que acontecem aquelas coisas, né, maravilhosas, ao viver a cores, mas eu não vi nada disso. Eu até fiquei surpresa e gostei do rolê, menino. Gostei do E aí, me fala, era o que você imaginava ou é mais de boa? Bem mais de boa. Lógico que tem, né? Beijou muito na boca? Não, beijei na boca só de um. Mas é só, porque, só mas é porque um. Eu era olha, novata, só, né? Olha só de um. Mas era vergonha. Mas era porque eu era novata. Eu via que eles tinham um entrosamento ali. Aí como eu era novata, só um tá bom, né? Mas no próximo, eu já não... Você vai estar mais tranquila, mais à vontade. Eu acho que essas coisas a gente tem que se permitir. Nossa, mas foi maravilhoso. Inclusive, tô sabendo que vai ter um em breve. Eita, eita. Você não vai prestar não, gente. Meu do céu. Acho que foi muito bom, achei bem legal. Assim, eu vim de uma criação onde se o meu namorado ou meu marido olhasse pro lado, o chumbo comia, né? Então ali foi uma desconstrução. E até hoje? Mais ou menos. Ainda não tá tão se liberal. Se comunicar antes, ó, tô ali, tô olhando pra aquela menina ali, você deixa? Ai, o bicho come. Ainda tem o poder, né? Da dominação. Ainda de tenho. Ser só dela e tal. Ainda não tô com a mente aberta, mas talvez, né? Quem manda um relacionamento? Você ou o cara? Não tem essa coisa de mandar, não. Eu acho que tem que ter aquela comunicação ali. Acho que
tem tanto um lado CD quanto o outro, eu sou bem tranquila. Você já venceu uma cita? Eu já sou mais dominador, eu já sou mais também, tipo... Escorpião, de... né? Escorpião? É, eu sou de escorpião. Eu sou virgem. Ui! Puxa o microfone aí, que o pessoal tá... quer ouvir mais o tom da sua voz. Eu sou virgem. Ah, virgem, você Maria. É virgem, Maria. Tá, queria morar com você, você não deu moral pra mim, né? Menino, e eu não tava sabendo desse babado? Agora que eu tô sabendo. Mas você tava cheio de rodeado de peões, peãos. Só nos agroboys. Os agroboys lá da festa, que gente ia dar moral. Não peguei nenhum, tá vendo? Pois é, tá vendo? Pessoa não me é fraca, né? Eu tô precisando. Ela não presta atenção e aí perde a oportunidade, igual eu falo gente, pra ela. Tá, Ellen, quando você tá assim... Imagina dois ruins, você tem que virar. Focar. Já pensou? Imagina dois ruins. Mas é porque quando eu tô assim nos lugares, eu tô tão assim preocupada em curtir com os meus amigos que eu esqueço de paquerar. Eu tenho esse não, mas você faz os caras se apaixonar sem encostar neles. Nossa, gente! É, você é uma... Ela não vai nem dormir essa noite. Eu vou nem dormir. Sério? Ela vai conversando com você assim, olhando os olhos assim, dando uma atenção especial, entendeu? Entrando na mente da... Gente, essa é novidade pra mim, viu? Vai ter que casar com essa mulher. Menino. Tendo no mínimo uns 10 filhos com ela. Esse podcast virou agora um love. Um lovecast. É. Quer casar comigo? Menina, já tô rapaz. Saindo daqui com 4 filhos. Ô, pega a aliança lá, que hoje não vai casar, meu filho. É. Não, e eu falo muito pra ela. Eu falo, Ellen, às vezes assim, a gente tá nas baladas, aí eu vejo que alguém tá olhando pra ela, Ellen, tá te olhando. Ela, aonde? Aí ela olha. Ai, eu não acho quando ela olha, dá uma jogadinha de cabelo? É, não, eu falo, eu sou menina, fraquinha, você é pra caralho. Fica assim, não, ó, pisca, amigo. Pisca, ué. Mas eu sou da moda pisca. Antiga aí, né? O homem vai achar que eu tô com um tique nervoso. Você dá uma... É que é a pisca. Não, quando a pessoa me encara coisa. Muito, eu perco o rebolado. É melhor não me encarar muito. Já chega puxando o cabelo, que é melhor. Ixi, Maria, cuidado. O cara, primeiro, o cara não pode ter ciúmes tanto com você, né? Pra ir lá as fotos que você tira, do lingerie. É, mais ousado, acha, assim, amigo? Né? Eu acho tão tranquilo. Não, mas tem cara que não aceita. É. São os loucos assim, aí da vida aí. Não tem nem como eu me relacionar com um cara machista, né? Até porque eu falo sobre o empoderamento feminino, o poder da mulher, dela poder ser o que ela quiser sem preocupar com os outros. Então... Você tem que puxar o currículo antes, viu? Ah, é? É, mas é igual... Você é ciumento? Então, eu acho que tudo na vida tem um equilíbrio, né? Eu, assim, até onde eu consigo lidar com a situação sem ter, perceber que há, de certa forma, um deslize ou uma movimentação diferente, eu consigo conter os ciúmes. Mas a partir do momento que eu vejo ali um andar diferente, um olhar diferente, eu gosto de saber o porquê e tal. Eu acho que tudo tem que ser conversado. Se o relacionamento é fechado, não tem o porquê de ficar desejando outra. Eu acho que olhar, todo mundo pode olhar, admirar e tal. Mas a partir do momento que aquilo se torna repetitivo e com intensidade, aí te incomoda, né? Como qualquer outro. Fica criando a história. É, fica olhando assim, imagina e tal. Aí você fala, e aí, tudo bem? Aí a pessoa continua olhando, né? Não tem o porquê de não olha, dar. Olha, gente, mas pelo menos disfarça, né? Disfarça, gente, é isso. Desejar, gente. Até eu desejo Brad Pitt, né? Fazer Brad Pitt, Angelina Jolie. É, ué, e desejar não arranca pedaço. Mas é porque tem gente que interpreta isso com a falta de respeito, né? E eu acho que aí já não é por esse caminho. É, e tudo no relacionamento não tem como, é conversa, né? Se você tem um bom diálogo, acaba que esses detalhes acabam sendo tranquilos, né? Você acaba lidando melhor com a situação. Sim. Acho que ninguém tem poder sobre o outro. Ninguém, ninguém é dono de ninguém. É. Ninguém, né, tem... Se tiver que fazer alguma coisa, vai fazer, independente de você pensar. Eu sou fã de uma forma assim, eu ter liberdade de conversar com você, entendeu? Sim. De contar meus sentimentos, o que eu tenho vontade de fazer, né? Você tem que sonhar junto. Se você tá com uma pessoa, você reprimir. Tá sonhando junto com ela, de alguma tem forma. Tem gente que reprime pra si e vai buscar lá fora. Entendeu? Às vezes a pessoa tem o mesmo pensamento, mas tem vergonha de falar. Sim. Do que o outro vai pensar. E é justamente esses momentos em que você tem ali de conversa, que você tem que expor o que você sente, o que você pensa, pra chegar no comum, né? Acordo ali e as coisas vão fluindo. O relacionamento vai... Né, até porque também no relacionamento, não só entre duas pessoas, mas com a pessoa, entre si mesmo, a falta de autoconhecimento atrapalha muitos relacionamentos. Porque a gente carrega traumas. E muitos deles, às vezes, a gente não tem tanto acesso, porque aconteceu lá na infância.
E o nosso cérebro, ele tem um mecanismo onde ele guarda isso para não te machucar. Sim. Então, você vai ter noção de tudo que você está fazendo, o seu comportamento hoje, quando você faz um treinamento, você faz terapia, e você vai entender como você funciona. Então, muitos relacionamentos hoje não dão certo também por conta disso. Falta de autoconhecimento, falta de foco, a pessoa não sabe o que ela quer. Ela não sabe o que ela quer para si, quem dirá para o outro. E aí é onde não tem aquela comunhão, não tem aquela comunicação e acaba, né, desgastando as duas partes. Porque, pensa, sei lá, com 30 anos de casado, você tá lá caminhando e tudo mais, a pessoa chega em você e fala que não era o que ela imaginava para a vida dela, né? Depois de tantos anos, 30 anos depois que ela foi descobrir que não era o que ela imaginava, né? Ela tinha poupado a vida dela e também o desgaste do outro. Eu acho que é mais falta de autoconhecimento mesmo. Por isso diálogo, os relacionamentos também, não, né, estão fluindo. Não tem diálogo. E a gente só vai identificando isso mesmo é pela experiência de vida, né? Você acaba passando por situações que te faz perceber a necessidade de você se autoconhecer. Porque a partir do, sim, momento que você se autoconhece, você consegue se libertar de amarras, de coisas assim do passado. Bloqueios que você vai criando. E eu sou prova viva disso, porque eu já tive, né, vim de 3 casamentos com alguns bloqueios e coisas 3 casamentos. Enquanto eu não paquero, ele dá o talento e o nome dele. Eu tenho 31 anos. 31? Tem 28. Casei com 19. Tenho 28, eu nunca casei, nunca namorei minha vida. Já casei. Tá, cara, nem no queima. É sério? Tá, amor. Ninguém quer ou não, ninguém quer ou não. Ah, vem doido. Já entrei não no Tinder várias vezes, tive que excluir essa porra. Não deu match. Eu tenho Tinder e eu nunca saio com ninguém do Tinder, nem consigo conversar. Ou é uns homens sem talento, não sabe falar um oi, tudo bem, vamos tomar um café. Já quer mandar umas fotinhas em que notinha? Menina, esses dias um boy mandou já perguntando se eu fazia um babado lá, sendo que não teve nenhum oi, tudo bem? Né? Deixa eu sair. Eu sou a moda antiga, pelo amor. As mulheres, gente, tem que ser cortejadas também. Nem chama pra comer um espetinho. Não, chama pra comer um x-tudo primeiro, aí depois a gente pensa naquilo. Não pensa naquilo, não precisa cobrar, não. É só pagar o lanche. Não, mas o negócio de pagar, você viu que deu o que falar, né? Porque não, pagar um jantar agora é sustentável. Não, e recentemente ele saiu novamente com a namorada e rachou a conta. Então, assim, a questão de rachar uma conta, pra mim, é tranquilo. Mas, assim, eu acho, eu como mulher, eu gosto de ser cortejada. Eu tenho condições de pagar. Mas, sim, quando eu vejo um cara que ele quer cuidar, né? Ele sabe que eu sou capaz, mas ele quer mostrar que ele é capaz de fazer também, já me ganha. Não é sobre, né, condições financeiras, é sobre cavalheirismo. Cuidado. Cuidado. A gente quer ser cuidado. Você, como é que você é? Não, eu sou super, assim, tranquilo com isso. Eu, normalmente, quando eu tenho condição, vou lá e faço. Quando meu parceiro tem condição, ele vai e faz. Eu acho que não tem muito isso. Eu vou, eu pago, você paga, vamos dividir. Acho que tudo é hoje, né, no meu relacionamento. A gente tudo divide. Mas, por exemplo, vou fazer uma viagem. Eu sei, porque a gente conversa, eu sei que a pessoa às vezes não está preparada. Uhum. Eu vou lá, faço a minha parte, a parte dele tranquilamente, e da mesma forma ele também. Eu acho que assim, o contexto que as mulheres ficaram assim chateadas nas redes sociais é porque, assim, para o homem sair com uma mulher é muito prático, né? Ele se veste bem e sai. Não tem aquela preparação. A mulher prepara psicologicamente, fisicamente, cabelo e tudo mais. Porque ela quer fazer o melhor que ela tem, não só pela pessoa, porque ela quer ser notada. Sim. A gente anda bem vestida. Elogiada. Aí, assim, o cara falar assim, que dividiu uma conta, ele tá sustentando. Pelo amor de Deus, amiga. Que mundo que ele vive. Manda sua pergunta aí, sua sugestão, sua dúvida. Você dividiria a sua conta com o boy aí? Com a namorada? E aí? Isso aí é uma polêmica. Você é cavalheiro? Você é uma dama? Mostra aí, conta pra nós. Entendeu? Você acha que a Wellen deve me chamar pra jantar e pagar a conta pra mim? Gente, você acha isso? Eu tô chocada. Deixa sugestão aí. Eu tô chocada, ainda. Gente. Vamos ver. O que vocês acham? Você acha que eu tenho que dar uma chance pro Samuca? Será? Você vai pagar a conta ou você vai querer dividir miojo comigo? Pode ser um miojo? Ah, não. Não? Pode ser um disco. Pode ser um disco! Vem que ele é apaixonado de disco, viu? Vem que ele é apaixonado. Que é isso? Pode ser um disco voador? Ai, vai abduzir nós dois. Vambora, vamos subir. Igual um foguete. A cara safada. Super sexy.
Me fala, de onde vocês vieram? Menino, começa a contar você. A história é longa? Não, não é longa. Não. É. É assim, nós somos de Trindade, na realidade. Longe, né? Mais pra muito cacete. Longe. Nossa, cidade. Lá foi, perto, né? Do Cedro. Namorar lá perto do Cedro. Pra lá um pouco. Pra mais. Lá de Trindade aí, do Tiquinho. Na vocês verdade, moram lá ou vocês. Não, agora nós é aqui. Atualmente nós moramos em Goiânia, né? Até pela correria, pelo trabalho, mas nós fomos criados em Trindade, né? Ó, se deixar o meu copo vazio, eu não conto nada, não, viu? Eu vou contar que eu sou vindo aqui, ó. Eu sou o irmão mais. Me abastece. Tá contando pra nós, que ó. Né? Gente, não, ela já tá no terceiro mãe. Copo. Gente, quando vocês veem o rindo assim, pode suspeitar. Essa risadinha. Tem alguma coisa errada. Tô até com medo, eu vou começar a segurar aqui na perna dela pra ela não. Gente, ficar. Gente, vocês veem que alguém tenta segurar minha língua, ó, vocês já entrem na live e falam: solta o Ellen. Segura ela. Deixa ela. Samuca tá querendo ganhar meu coração. Daqui a pouco vai entrar ao vivo. Instagram dos dois aqui, vamos ver o que o povo fala mesmo, os poderes aí. Ixi, Maria Misericórdia, eu preciso tomar mais algumas pra essa. Então, assim, eu sou o irmão mais velho, né? Eu tenho 31 anos, a Ellen, né, a irmã mais nova, eu vim pra Goiânia. Não conta a idade nem, né? Não, não conta não. Mas se ela é a irmã mais nova, ela tem entre os 25 aos 30, relaxa. Né? Não, não vem me jogar nos 30 ainda não. Não. Calma. Eu vim pra Goiânia. Tem minha idade praticamente, né? São uns 4 anos. Né? Eu vim para Goiânia para estudar e trabalhar, e a Ellen, assim, desde mais nova também trabalhava, né? Ela foi mãe, e aí logo depois da gestação, né, ela começou a trabalhar para tomar conta da vida, do filho, ajudar também minha mãe. E aí, enquanto isso, ela lá trabalhando, né, na região em Trindade, e eu em Goiânia estudando, né, e trabalhando também, porque querendo ou não, era trabalha para poder pagar a faculdade, porque infelizmente, né, a família não tinha muitas condições. E eu sempre falava para ela: Ellen, assim, a única coisa que ninguém vai tirar de nós é o estudo. Aí eu cheguei com diploma, ela um filho. Com diploma, um filho. Um filho? Sim. Ah, pai, com quantos anos você foi mãe? 14. 14, Ellen? Comecei a brincar de casinha, foi cedo. Era brincar de casinha, não eu era levei a sério. Na letra. O problema é porque a Ueli, ela mesmo tipo com 11 anos de idade, ela parecia uma mulher de 18. 18. Eu sempre fui, além de corpuda... Era custosa. Custosa. Você ia falar gostosa. Eu entendi. Era custosa. Não, era custosa. Eu, não é que eu era custosa. Quem que era mais custosa? Você eu. Ela. Mas é porque, assim, eu cresci num lar onde só tinha adultos. Eu era a única criança. Meu primo mais novo tinha 30 anos. Então, eu não tinha primos e amigos pra ficar brincando. Então, eu já fui amadurecendo antes da hora. Tanto que, com 11 anos, eu entrava em qualquer boate. Eu fui a primeira vez no Eclipse, gente. Eu tinha 11 anos. 11 anos. O povo pediu a identidade do meu namorado, mas não pediu a minha. Eu já tinha cara de menina de 18. Era grande, alta. E eu conversava muito bem. Eu não era uma menina de 11 anos, assim... E falava coisa com coisa. Eu era destruída. Eu era sabida. Como é a palavra certa? Instruída. Eu era sabida. Era mais instruída por mim, né? Olha, não, por, é não. Você que levou ela para o caminho. Não, eu dei muitos conselhos para ela na questão assim, ó, nós temos que estudar, a gente tem que se vestir, né, nas nossas condições, né? Porque a gente também não tinha muitas, não, eu era não. Modelo criança. A gente tinha que se vestir ele bem. Fazia de mim igual uma boneca. Pra sair, ó, tem que se arrumar, tem que passar maquiagem, você é mulher, você tem que andar de salto. Ele que me viu. Queria andar de chinela. Eu falo, não, igual menina, você vai usar salto, põe salto. Nossa, tipo, onde? Uma coisa meio que, tipo, ajudando, né? E a gente vinha brigando. Nossa, eu odiava, porque eu gostava de me vestir à vontade. Ele falava, você só vai sair se você passar uma maquiagem e botar um salto. Ai, eu queria pôr tênis. Como é que as coisas mudam, né? Hoje você não sai de casa sem maquiagem. Não, não. Eu só, assim, minhas redes sociais, quem me acompanha, né, direto, acredito que você, né, deve acompanhar, senão não vou. Sou sua seguidora. Eu não sou sua seguidora. Hã? Se não me acompanha, vou ler lá nos stories, você tá lá, hein? Sou seu seguidor fiel. Ah, eu apareço mais arrebentada nos meus stories do que maquiada, né? Então, assim, quer me ver feia, não precisa ir na minha casa, eu só abri os meus stories, tá tudo certo. Eu sempre fui, assim, mais natural mesmo, gosto de me arrumar. Só que antes era o tempo inteiro, né? Eu não queria, às vezes, eu era criança, deixa eu falar a verdade, eu não gostava de tomar banho quando eu era criança, não. Eu aprendi a gostar de tomar banho, depois eu fiquei mocinha, que eu queria conquistar os boys, né? Aí tinha que ficar cheirosa. Mas assim, eu era uma criança, mas ao mesmo tempo eu tinha aqueles traços de mulher mais madura. Tinha a cabeça ainda muito pequena, né? Pensava muito pequeno.
Por falta de instrução feminino? Uma coisa assim? Não, eu acho assim... A minha mãe, ela sempre foi muito cuidadora, né? Então, eu não tive pai. O meu pai mesmo era o Enilson, né? Meu avô que me ajudava. Então, assim, eu não tinha aquela coisa da paterna, assim, que a gente... Às vezes tem medo de fazer as coisas que o pai vai fazer. Minha mãe, ela sempre conversou muito comigo. Ela nunca me proibiu de nada. E, assim, eu acho que ter meu filho hoje foi ótimo. Eu não me arrependo de ter sido mãe aos 14 anos. Porque se eu não tivesse meu filho... Eu não ia ter maturidade, porque Deus estava me preparando para algo muito maior lá na frente. Verdade. Porque a gente morava com os nossos avós. E a única pessoa que trabalhava na nossa casa era minha avó. Então, Deus me preparou, porque no final da vida da minha avó, quem cuidou dela foi eu e meu irmão. Nessa época eu já pagava aluguel, com 14 anos eu já sustentava uma família. E eu ainda cuidava, ajudava a cuidar da minha avó. Se Deus não tivesse me preparado para isso, ela ia morrer e eu não ia nem saber o que fazer. Porque com 14 anos eu tinha só que estudar. Então, assim, eu vejo que até nessa questão, Deus teve um cuidado comigo. Foi, assim, permissão de Deus. Te fez amadurecer, né? A situação te fez amadurecer tão nova, como né? Como mulher. Tão rápido, né? Como mulher, como, né? Seja no trabalho, seja na vida social. Né? Assim, eu e o Enilson, a gente trabalha desde muito novinho. Eu trabalho desde os meus 10 anos, o Enilson desde os 5, 6 anos. A minha mãe, ela fazia laranjinha. Eu também fiz e isso. E eu vendia já. Laranjinha no bairro. E quando não era isso, era limão. Você oferecia laranjinha? Coxinha. Eu saía na rua, eu tinha uma bicicletinha velha, uns negócios. Gente, assim, ele ó, nunca contou, que... nem no Instagram dele. Porque, assim, é uma fase da nossa vida que, assim, não é que a gente tem vergonha nem nada. Mas é que a gente acaba não falando por falta de oportunidade também, né? Porque as pessoas não querem saber bem das raízes. Agora a gente tá contando da fonte, da viu? Da onde mesmo surgiu. O pessoal quer saber o sucesso. Gente, a minha já, mãe né? plantava não. chuchu pra ele vender, pra comprar roupa pra mim, tá? Mas era, e era pra comprar roupa pra ela e coisa de escola. Porque eu sou apaixonado por coisas de escola. Eu chegava pra mim início de ano, eu ficava louco, desesperado. Eu apanhava pra não ir na escola. Porque às vezes eu tava com febre e tudo mais. Eu, mãe, eu tenho que ir na escola, eu quero mostrar meus cadernos, os meus lápis, aquela coisa assim, sabe? De ficar bacana. Feliz com pouco. Mas eu vendia laranjinha, vendia chuchu justamente para além de ter, né, tentar ajudar também minha avó. Porque lá nós morávamos 8 pessoas em uma casa, em um barracão de 3 cômodos. Tinha 2 quartos, sala e uma área que era a cozinha. Então, assim, eu fazia para tentar ajudar, porque minha avó era a única que trabalhava. Minha avó era... Faxineira não. É, serviços gerais de um condomínio aqui em Goiânia. Minha avó levantava 4 da manhã para vir trabalhar, para sustentar 8 pessoas. Então, assim, a gente não passou fome, mas a gente tinha limites. Né? A gente assim, vivia com básico. Por exemplo, mesmo. ela era mais nova, ela tinha bolacha pra ela comer. Eu não podia comer bolacha, porque era só dela. E eu era ridícula. E ela ridícula, não dava. E ela não compartilhava. Gente, o dia das compras era o dia mais feliz da minha vida. Porque eu amava leitinho e aquela bolacha da Mabel. Inclusive, Mabel, por favor, me patrocina, que eu gosto dessa bolachinha até hoje. E aí, quando ela chegava com a caixa, tipo assim, ela comprava a compra do mês. Não era, tipo assim, vai no supermercado semana que vem e compra uma verdura. O que ela comprava tinha que durar um mês. Então, se a gente não comesse regrado, ficava sem. E ela nunca deixava faltar os meus patrocínios aí, que ela cuidava de mim. Ele ficava morrendo de raiva, porque já era mais velho, né, homem. Então, assim, ela deixava ele, assim, né, vai trabalhar, que você é homem, tem que trabalhar. Não só eu, conta. Como meu tio mais velho, né, porque ele também era um pouco mais velho. Mas é igual falar pra ela, eu falava assim, olha, você tem tudo agora, mas lembre-se que você também vai ter que correr atrás pra poder ter o seu, porque ficar aí esperando, minha avó, ele minha mãe não tem paz, condição de vê, te ajudar. Né? Mas é porque, assim, era um preparo. Porque, assim, ó, a gente não pode cruzar os braços. As coisas são difíceis para todo mundo. Sim. E se você cruza os braços e espera acontecer, você não vai chegar em lugar nenhum. Né? Você fica acomodado com a situação. Eu vi aquela realidade, eu sabia que era uma realidade difícil. E eu, de todos os meios, tudo que eu podia fazer para tentar mudar, eu fazia. Né? Então, eu falava sempre isso para ela. Ela, não deixa... E isso te acomodar, porque senão você vai viver. Você quer viver desse jeito a vida inteira? Eu vou para Goiânia, eu vou estudar. Se você quiser ir, vem comigo, a gente dá um jeito.
E aí ela acabou, né, tendo filho. Quando ela teve o filho, eu fui uma das pessoas que, de certa forma, falei pra ela, tá vendo? Olha, muitas coisas que com eu te falei... Com meu juízo. Você não me escutou. Mas, às vezes, é importante você passar por isso pra você dar valor, né? É, ela fala que pra ela foi uma condição, que foi algo que, de certa forma, fez com que ela amadurecesse, mas não quer dizer que isso tem que ser... É, para todo mundo. Sim. Acho que a gente tem que levar em consideração que tudo na vida tem fases. Né? Ela, infelizmente ou felizmente, ela perdeu a fase da infância. Que às vezes, hoje, ela precisa fazer uma terapia para poder tentar suprir essa necessidade. Hoje, às vezes, a falta, o problema, não é um problema, mas hoje ela tem dificuldade de se relacionar com as pessoas, com homens, porque eu acho que justamente por não ter tido essa presença masculina, né, próximo. Então ela acha que às vezes assim, é uma questão de ter que ficar distante, ela não consegue perceber que as pessoas estão olhando para ela e desejando ela. Então acho que justamente por isso, uma falha lá do passado que às vezes hoje, né, tem consequências. Né? Mas não quer tem dizer... Tem uma espécie amargura. Né? É, e aí acaba que hoje assim, ela é muito ela mesmo e tá tudo bem. E tá tudo bem, não tem problema, mas eu acho que a gente tem que viver. Sim. A vida ela é muito curta para você se perder por tão pouco ou se acomodar por tão pouco. É, problemas todo mundo passa, né? Se a gente for parar aqui para falar só de problemas, a gente vai ficar a noite inteira falando. Mas a gente também tem que pensar o quê? Não, tudo bem, é um problema? Vamos resolver o problema. Porque não adianta também ficar, cruzar os braços e esperar que as coisas mas, vão assim, resolver. Mas assim, quando eu falo da questão da maternidade, de não arrepender de ser mãe e tudo claro. Mais, é porque assim, muitas meninas se sentem muito culpadas. Quando eu descobri que estava grávida, eu pensei que o meu mundo tinha acabado. Que acabou os meus sonhos, que eu não ia, porque ele falava muito de estudar e tudo mais. Eu pensei, meu Deus, como é que eu vou fazer tudo isso? E filho não impede você de fazer sim. Nada, de você estudar, de você querer o melhor, de você correr atrás dos seus sonhos. Muito pelo contrário, ele fez eu me dar gás, porque por ele eu corri atrás um triplo de tudo que eu já queria para minha vida. Mas o peso que uma mãe na adolescência carrega da culpa é muito grande. Então, por isso que quando eu falo sobre a maternidade na adolescência, eu falo, gente, pra mim, realmente, nunca foi um problema. Eu tive, lógico, né, apoio, eu tenho rede de apoio, que é minha mãe, meu irmão sempre me ajudou, minha mãe, ela mora comigo, então ela sempre cuidou dele pra eu trabalhar, pra eu estudar. Eu sei que muitas não têm, né, essa rede de apoio. Sim. Mas, assim... Foi uma fase da minha vida que me transformou em quem eu sou hoje. Talvez se eu não tivesse também passado por isso, eu não seria tão responsável. Eu não ia pensar tanto antes de fazer, porque antes eu não pensava, né? Tanto que eu fui mãe com 14 anos. Eu ia lá, impulsiva. Eu era muito impulsiva. Você acha que se você não tivesse amadurecido tão cedo, ter sido mãe, você hoje seria um grande influencer, seria uma grande modelo? Olha, eu, pra te falar a verdade, assim... A internet, ela muda a realidade de tantas pessoas. Hoje, quando eu olho para trás, eu penso assim, gente, se não tivesse a internet, eu realmente, provavelmente, estaria fazendo uma faculdade, alguma coisa, não que não seja importante hoje. Inclusive, eu quero fazer uma faculdade de moda, porque futuramente eu quero criar minha marca. Então, para isso, eu tenho que me profissionalizar. Mas, se a internet não tivesse entrado na minha vida, talvez tudo que eu vivo hoje e tudo que eu consegui conquistar, eu talvez conseguiria, mas com um tempo muito maior, um esforço muito maior. Hoje eu estou 7 anos na internet, então assim, provavelmente hoje eu estaria terminando a minha faculdade para começar a minha vida. Então assim, começar a minha vida profissional. Mas assim, a internet, no meu caso, ela me salvou de várias formas. A profissão com a moda, ela mexe muito mais com a pessoa que eu quero ser, com quem eu quero me tornar, com o que eu quero transmitir para as pessoas, com tudo que eu vivi e tudo que a gente conquistou. Porque vindo da realidade que eu e o Enilce veio, a gente também é um milagre. Nós não estudamos nos melhores colégios, a gente estudava nos piores colégios. A gente não teve mordomia, não teve pai presente, então a gente só comia o que dava ali para comer, a gente não teve regalias. Então, tudo que a gente tem até hoje foi com muita luta, muita batalha. E até quem conhece a gente da infância fala que eles não acreditam. Que assim, eles olham pra gente como se a gente fosse assim, um artista global. Porque vindo onde a gente veio, amiga, eu falo assim, a gente tinha tudo pra não prestar. Mas teve aquele 1% que fez dar certo. E é nisso que a gente se agarra, né? Bacana.
hoje vocês dois olhando lá para trás, lá vendo aqueles jovens, adolescentes, o que vocês imaginariam chegar onde vocês chegaram? Imaginava isso ou não? Ah, eu assim, sabe, desde novo eu ficava pensando, meu Deus, quando eu tiver com 30 anos, o que que eu vou ter? Eu quero ter um carro, eu quero ter a casa, eu quero ser formado e tal. E assim, eu conquistei tudo isso, né? E pra mim, assim, é gratidão mesmo por Deus ter me permitido chegar até onde eu estou. É claro que eu quero conquistar muito mais, eu sei que eu tenho possibilidade de conquistar muito mais. E não vou medir esforço para isso. E eu sempre falo para a Welly, a gente não pode fechar os olhos e esperar, porque as coisas não vão cair do céu. Né? Às vezes, assim, a gente é irmão, é normal ter brigas. A gente briga muito, não vou negar. Nós temos, assim, ó, muitos atritos. Mas a gente consegue, às vezes, assim, quando a gente senta para conversar, a gente consegue um ao outro se ajudar. Por exemplo, na questão dela, em um momento ela estava, assim, perdida, né? Porque ela teve a oportunidade de ir pro Carlinhos, e aí ela meio que ficou perdida, porque ela não estava preparada para ser uma influencer. Até então ela era uma modelo plus, regional, 44, Goiânia. E aí, pro Carlinhos, ela atingiu um patamar muito mais alto e ela não estava preparada emocionalmente e nem profissionalmente para lidar com isso. Porque não é simples. Não é simplesmente você abrir o celular e falar e as pessoas vão acreditar. É um você preço tem que, alto, é um dom. Viu? É um dom. Eu falo que é um dom. Você influenciar pessoas é um dom. Porque as pessoas, elas precisam sentir tocadas. Elas precisam sentir que aquilo acontece com elas também. Então, quando ela se viu perdida, e por saber que ela vive disso, muitas e muitas vezes eu falo assim, Welly, você não pode esperar. Às vezes, assim, vai ter muita gente que vai achar que você agora está estrelinha, e aí é onde você tem que mostrar que não. As nossas origens, ela não precisa acabar, a gente não pode esquecer de onde a gente veio. E a gente está aqui para poder ajudar também. É uma via de mão dupla. Se eu te ajudo, você vai me ajudar. Se eu cresço e eu levo você comigo, quer dizer que em um momento, quando você estiver bem ou eu não estiver com tantas condições, você vai me ajudar. Então é o que eu falo para ela. Às vezes, assim, ela estava meio perdida nesse sentido, porque os clientes dela meio que criou uma ideia de que a Welly já não era mais acessível. E não, pelo contrário, era justamente nesse momento que ela tinha que mostrar que de onde ela veio e criar essa identidade dela. E aí foi aonde a gente começou a fazer alguns trabalhos para voltar, porque ela ficou um tempo sem trabalhar. E aí ela se perdeu mesmo, assim, até na questão da autoestima, né? Mesmo ela sendo uma mulher empoderada, que ajuda outras mulheres, se espelham nela. Ela também tem, é ser humano, passa por altos e baixos. E aí eu falei assim, olha, você não pode fechar os olhos para isso não, pelo contrário, como se diz, põe o cropped e vamos correr atrás. E hoje, por exemplo, hoje a gente, aqui em Goiânia, ela era muito conhecida na região da 44. E aí foi aonde eu falei para ela, a gente precisa alcançar toda a Goiânia, as pessoas de Goiânia precisam te conhecer. E como que a gente vai fazer isso? Começamos a frequentar bares, festas, para a gente poder as pessoas conhecerem. Do network. Né? Network. Cuidado, hoje a gente... essa parte mais profissional, né, do network. Porque assim, quando eu fui pro Carlinhos, eu estava falando assim, a gente imaginava hoje e tudo mais. Eu sempre fui uma pessoa que acreditei muito em energia e da atração. Então eu nunca aceitei, a gente nunca aceitou a nossa realidade. Não que era uma realidade ruim, mas a gente sempre queria mais. Então a gente já se visualizava. Quando eu comecei a trabalhar com a internet, a minha história com o Carlinhos é bem engraçada. Assim, também é uma coisa de conexão, de energia. Eu tava sentada na sacada com a minha amiga, eu tinha acabado de fazer meu Instagram, porque eu não tinha nem Instagram na época. E aí, quando eu vi aquela realidade dele, que era muito parecida com a minha, que eu vivia em Trindade, eu falei assim, amiga, eu quero muito conhecer esse cara, mas eu quero conhecer ele, não vai ser como um fã, eu quero ser amiga dele. E, assim, isso há 7 anos atrás, e aí foi acontecendo várias coisas. Ele esteve aqui em Goiânia, fez um show, eu gravei stories, cabelei, porque eu sou muito fã dele, eu tenho uma paixão por ele. E quando eu estava lá no reality, que eu olhava ele almoçando assim do meu lado, não era só uma coisa de fã, tipo assim, é tudo que eu já imaginava, eu acreditei, eu visualizei e aconteceu. É muito mais forte.
E aí ele chamou o Enilson no palco, não me chamou, eu chorava, e com muito custo, né, o povo cansou de eu gritar, me chamou no palco. Na época, ele ficou entre ele e a Kim Kardashian no Instagram, assim, de maior visualização do mundo. E ele me gravou um stories comigo e não me marcou, mas ele falou pra mim assim: Wellen, um dia eu vou precisar de você. Isso há 7 anos atrás. E aí, quando teve a oportunidade, eu mandei um vídeo, assim, especialmente, não imaginei que... Quantas mensagens o Carlinhos recebe no direct, pelo amor de Deus? Da onde queria ver o meu direct? Então, assim, é coisa de Deus. Verdade. Só que, assim, eu queria viver... É um sonho ser reconhecida pelo meu trabalho, só que eu sou a pessoa que eu absorvo muito as coisas que acontecem com o próximo. Então, quando deu o boom da internet, eu abri o meu direct, eu vi, assim, pessoas na época da pandemia, então as pessoas estavam precisando de muita ajuda. E eu queria a todo custo ajudar essas pessoas, mas chegou um ponto que já não era assim uma coisa que era responsabilidade minha, que eu não conseguia também ajudar todo mundo. E isso foi me consumindo. Eu comecei a achar que eu não era boa o suficiente. Uhum. E aí eu fui entrando nisso até chegar num pico de depressão e ansiedade. Sim. E aí eu fiquei assim, até uns 2 meses afastada da internet, porque eu desenvolvi, né, esses transtornos. E tive síndrome do pânico também. Não conseguia sair de casa. E aí foi foi uma fase, e foi onde a gente se aproximou, que a gente é irmão, morava perto e tudo mais, mas desde a correria do trabalho e tudo, a gente acabava não se vendo tanto. E aí, quando ele percebeu que eu precisava de ajuda, precisava estar mais próximo, porque a gente não tem família grande, é só eu, ele, minha mãe e meu filho. Então, ele se aproximou, e aí ele começou a viver mais o meu mundo e entender mais, porque quem não vive o mundo da internet, acha que é fútil, acha que é só pegar o celular, gravar, influenciador, é muito mais complexo. Sim. O poder de impacto que a gente tem na vida das pessoas, a gente tem o poder de levantar sonhos, quando eu levanto e gravo um story dançando, é uma coisa tão simples pra mim, mas quando eu abro meu direct, as meninas falam assim: hoje eu consigo vestir uma roupa e sair com roupa curta, ir numa praia, vestir um biquíni, sem me sentir culpada, parecendo que eu sou algo fora do normal, porque eu sou linda do jeito que eu sou. E isso, pra mim, é uma missão. Eu acho que é igual eu sempre falo, a gente tem uma responsabilidade social, né? Acho que no momento que a gente abre a boca para falar alguma coisa nas redes sociais, a gente tem que ter muita consciência daquilo e pensar que aquilo, de certa forma, vai impactar na vida de alguém. Então, você tem que ter esse cuidado, esse zelo. Esse zelo não só comigo, é com as pessoas dos quais a gente tem aqui. E quando a gente fala, gente, de impacto, não é questão de ter milhões e milhões de pessoas. É se você tem uma pessoa te seguindo, é que, de alguma forma, essa pessoa se identifica com você. E assim, eu realmente, no início, quando a Welly começou, não é que eu não acreditava, mas eu falava assim pra ela, eu não via ela nisso. Como uma profissão. Eu falava assim, gente, a Welly, ela é... Porque a Welly, ela sempre foi muito bonita. E eu vi a Welly, assim... Sempre foi ruiva? Não, era loira patinada. E eu sempre falei pra ela: Welly, eu te vejo como modelo, profissional, aquela coisa assim... E tal, e aí, tá, ela começou a fazer. Eu comecei panfletando, tá, gente? As pessoas pensam que eu comecei na passarela, dando close lá no Victoria's Secret. Não, meu amor, eu comecei dando close na passarela da 44. Isso. E eu tenho muito orgulho de ter começado lá e de hoje levar também, né, a moda goiana pra fora do estado, porque as pessoas tinham a mentalidade de achar que 44 não tinha qualidade. E tem muito, meu amor. Lá é assim, é a raiz onde produzem as maiores influenciadoras de moda do estado de Goiás. E ali dentro é uma mega cidade, né? Cidade da moda, realmente. Mais de 150 mil pessoas por dia, mais de 30 mil lojas. Gente, pra nós, goiano, é assim, algo de grande valor. Surreal. E a gente precisa valorizar. E eu, assim, morei fora do estado, em polos, tipo São Paulo e tudo mais. E a nossa autocostura, ela é impecável. Assim, ao ponto que você tem uma roupa, você lava umas 500 vezes, ela não te costurar. Uhum. E eu recebo roupas de vários lugares. E eu vejo, assim, que o cuidado da costura do pessoal de Goiânia é, assim, de fazer com amor mesmo. Não que as outras pessoas não façam, mas eu vejo que o cuidado nosso aqui de entregar o melhor é gigante. Tanto que hoje, gente, se não foi o segundo, é o terceiro maior polo, né? Se eu tiver errado, alguém me corrija aí. Não, mas Goiânia tá num dos maiores polos. Referência. Outra coisa, precisa de um carinho especial, uma atenção especial da parte do governo, né?
seja governo municipal, estadual, incentivo, né? Para que seja valorizado ali, estacionamento, é um lugar difícil de estacionar, né? Mas hoje, assim, tem melhorado, mas ainda realmente ainda tem. Mas eu vi que já mudou, assim, algumas coisas, o pessoal está bem mais atento. Principalmente que eles mudaram as estruturas, né, mudou bastante. Tem muito a melhorar ainda, claro, mas já deu uma boa melhorada. E é aquilo, a gente precisa realmente valorizar, porque é nosso, é muito próximo, né? E a gente, aonde a gente vai, a gente leva isso, porque realmente as pessoas precisam entender de onde ela veio. E isso inspira também outras pessoas. E hoje a gente sabe que não é só ela, hoje nós temos várias colegas, né, e amigos que vieram também da 44. E, gente, é assim, às vezes eu julguei muito ela no início. Que eu falava, ué, isso aí, nossa, não vai dar certo. Era assim, ele julgava, mas ele ajudava. Eu ajudava. Assim, eu não acredito, mas, tipo, eu não tinha esse trejeito. Né? Celular, bonita, ela não tinha celular. Eu que tirava as fotos dela inicial. Eu não sabia fazer pose. Ele que me ensinava. Eu tipo, que ensinava assim, pegava fazer... um celular, que eu não tinha celular na época. E aí ele olhava, tá, você quer ser modelo? Não era o que ele queria, mas vamos ser então uma modelo. Aí ele ia lá nas modelos, tipo, loja Gisele Bündchen foi uma das nossas inspirações, mas tem a Flúvia Lacerda também, que é a nossa Gisele Bündchen full size, que tá fora do Brasil e que expandiu a moda full size. E hoje é uma das número um, né, no mundo inteiro. Então, sendo ainda brasileira, melhor ainda. Então, aí ele foi abrindo os meus olhos, tipo assim, ele não acreditar, mas você quer ser, então você vai ser uma das melhores. Ele sempre teve isso comigo, de vai atrás e dê o seu melhor. E graças a Deus a gente. Como que foi? Isso. Como que foi? Assim que vocês mudaram para Goiânia, como que foi o andamento? Vocês se adaptaram, vocês começaram do zero, trabalhando? É, eu vim primeiro, né? Então, assim, eu vim morar com amigos, dividir aluguel, porque eu não dava conta de pagar a faculdade e tudo. E aí, a Wellen, logo depois, né, eu terminei a faculdade. Fui morar, né, sozinho, e aí acabei casando. Mais de 8 anos. É, eu tinha, na realidade, 5 anos, né? Porque foi os 5 anos da faculdade, e aí eu já saí da faculdade, já casado e trabalhando e tudo, e ela veio pra Goiânia, que eu sempre falava, olha, você tem que ir pra Goiânia, porque lá em Goiânia é que as coisas vão acontecer. Porque, assim, pra mim, Goiânia era quase um Japão, né? É, era assim, muito difícil. Quando minha amiga me chamou na 44, primeira vez, eu falei assim, amiga, é outro estado? Porque, assim, pra mim, eu nunca tinha vindo em Goiânia, assim, com muita frequência. Não sabia andar aqui. Não conhecia nada. Então, assim, eu vim mesmo pra Goiânia. Primeiro eu vim, comecei a trabalhar, porque eu trabalhava com semijoias antes de trabalhar com a moda. E aí, quando eu perdi o emprego, eu fiquei, assim, né, sem saber o que fazer. Na época, eu ainda tava terminando o terceiro ano. Então, assim, até pra hoje, trabalhar num caixa de supermercado, ser uma secretária, eu precisava ter um terceiro ano, que lá na nossa cidade, os maiores cargos seriam ser gerente de banco e tudo mais, mas eu ia ter que estudar muito, né? E aí a minha amiga, não, a gente vai ter que achar alguma coisa, e eu já trabalhava, eu já vendia revista, vendia roupa, sempre trabalhei com vendas. Como se você é uma excelente vendedora? Eu tenho vendas no sangue. E aí quando ela era gordinha, hoje ela fez bariátrica, ela comprava de uma loja, que foi quando começou a moda plus size mesmo. Foi uma, assim, das primeiras da 44. É, já tinha outras meninas, tipo a Ana Paula, a Josi, que já trabalhava na área. Também foi uma das pessoas que a gente se inspirou. Referências, né? São referências pra mim também, de alguma forma. Eu via elas trabalhando e eu aprendi muito acompanhando elas também. E aí a menina falou assim, não, você vai começar completando. Eu falei assim, então tá, pra mim tava ótimo, mas eu não andava de salto, amiga. Não, pensa, eu ficava das 9 da manhã até 4 horas da tarde, em cima de um salto, rindo e andando pra lá pra cá. Início, ela morava em Trindade, e aí eu morava perto do Negrão de Lima. Aí eu ficava, então ela na ficava casa lá dele, em casa, uma semana inteira. E eu falava, você... Dá uma pra esganar? Demais, porque ela, assim, né, você pode ver, pra ela se arrumar assim, você acha que ela carrega um conjunto, um par de roupa? Não, ela leva, assim, 6... pra ela se trocar, e aí, não tá bom, tira, e você acha que dobra? É, tira e joga, assim, ó. Você é que sim, né? Capricórnio. Você é assim? E aí, minha amiga, eu tenho toque. É. Eu tenho toque, se eu vejo que ela tira, eu vou lá e coloco. Mas depois eu também, ó. Mas aí, assim, eu não tinha como vir pra Goiânia, por quê? Porque, querendo ou não, o custo de vida aqui seria maior. É alto. E eu eu cuido da minha mãe e do meu filho. Então, eu pagava água, energia, aluguel, tudo sozinha. E, na época, quando eu trabalhava na fábrica, eu ganhava um salário mínimo.
Então, para eu vir para Goiânia, no mínimo, eu tinha ganhado R$2.000. E para mim, naquela época, era uma realidade assim que eu não via tão impossível, próxima. Quase. Eu via como impossível. Mas eu, é tão justo que com 3 meses de trabalho, já assim, já estava ganhando o triplo disso, graças a Deus. Deus me honrou muito. Porque eu, desde novinha, assim, onde eu ia, assim, sempre que eu usava alguém, falava assim, você vai salvar vidas. Deus vai te usar muito. E hoje ele me usa para salvar muitas vidas através da internet. E aí eu falei assim, agora chegou a hora de dar um segundo passo. Foi muito difícil, por quê? Porque assim, por mais que ele é meu irmão, eu sei que se faltar alguma coisa ele ia me ajudar, ao mesmo tempo eu me sentia muito sozinha também, né? Porque, meu Deus, e se não der certo? E se ele estiver apertado? E aí, o que eu vou fazer? Como eu vou sustentar? Mas é aquela questão, eu estava ali sempre incentivando e tudo mais, mas deixava muito claro, é você por você. Porque assim, senão é aquela questão, acomoda, e aí a pessoa não corre atrás. E nada na minha vida foi simples. Tudo eu tive que abrir mão de algo para ter algo. Então é o que eu sempre ensinei para ela isso. Ellen, nada vai chegar para nós assim, ó, de mão beijada. Hoje, para você ter seu apartamento, você vai precisar comprar, você vai precisar trabalhar para isso. Para você fazer a sua faculdade, você vai precisar trabalhar por isso. Porque senão, acaba que a gente se perde no caminho. Né? Então foi sempre isso, o intuito de mostrar para ela. É difícil? É, não é fácil, né? Mas é um processo, e às vezes a gente precisa passar, porque tudo que vem fácil, vai embora fácil. Aquilo que você rala, né? É, aquilo que você rala, que você pena, você dá valor. Assim, mudar para Goiânia foi meu primeiro desafio, né? Porque ali foi enfrentar o meu medo mesmo. Porque você ia para uma cidade onde você não conhece nada. Para mim, era cidade grande. Era como se estivesse indo para São Paulo. E eu tava recomeçando a minha vida. Quantos anos você mudou? Hoje eu tenho 5 anos? 6 anos? Não, tem mais de 11 anos. Não, tem estudo não. Tem? Tem, uai. Deve ter uns 7, eu acho que tem uns 8 anos. 8, 9 anos. Uns 8, 9 anos. Nossa, passou muito rápido. Eu lembro, assim, a sua história, assim, de mudança, assim, a parte do caminho. Eu vim de Morrinhos, 6 anos atrás. Eu vim sozinho, sem conhecer ninguém. Gente, é um frio na barriga. E o pior, assim, pra ela, eu acho que é mais aquela sensação, meu Deus, eu estou num lugar onde eu não sei andar e eu preciso trabalhar porque eu preciso pagar o aluguel, eu preciso cuidar da minha... Não, me lembra não, me lembra que a tua história é cabulosa. Primeira vez que eu andava aqui, primeira vez que eu não alcanço, lá em cima, né? Eu sei, altura, eu também, né? Não. Tudo, eu não alcanço. Beleza, o Eixão deu uma freada. A única coisa que eu achei na minha frente foi o mochila do cara. Eu garrei na mochila dele pelo carrinho. Ele caiu junto, sei. Foi arrastando ele junto. Mas assim, foi, cada história, foi uma decisão, foi um medo que eu precisei enfrentar, porque se eu não tivesse enfrentado, talvez eu não estaria, né, onde eu estou, nem aqui conversando com você também, eu estaria vivendo a minha realidade lá e me limitando. Então, o medo, ele é um dos maiores pivôs das pessoas não conseguirem chegar no objetivo. Medo de não conseguir, de talvez chegar lá, mas ter obstáculos. Sim. E se o medo ele se torna uma coisa que te paralisa, aí é um problema. Porque aí já não tem como. Ou você tem que agir, ou você vai ficar ali estagnado. Só que eu falei, como eu tinha o apoio da minha mãe, né? Minha mãe, ela me encorajava. Ó, vamos, se não der certo, nós volta pra trás. E é isso, eu falei, então vamos, mas não é passar, a dificuldade não vai passar junto. Não, e eu lembro que quando ela veio para Goiânia, aí, assim, lá no apartamento onde eu morava, não tinha, para ela maquiar, não tinha espelho só no banheiro. E aí eu fui na loja, né, e comprei um espelhinho e coloquei lá para ela. Acabou que ela mal usou, porque logo ela comprou o apartamento dela. Comprei um apartamento. Bacana. Com pouco tempo, assim, né, de trabalho e tal. Foi um ano e meio depois. Então, assim, foi muito bom, sabe? É igual eu falo, é bom passar por essas situações pra gente poder dar valor. Hoje, ela chegar na casa dela e falar assim, nossa, eu estou dentro do meu apartamento. Até hoje eu não acredito, entendeu? Parece que eu entro assim, eu não tenho aquela sensação que é meu ainda, sabe? Mas assim, é igual eu falei pro News, o meu apartamento eu comprei numa oportunidade. Talvez eu ainda não sinta essa sensação, porque não foi algo assim que eu desenhei, que eu desejei, que foi pensado milimetricamente. Ela não escolheu, ela foi escolhida. Eu fui escolhida. E graças a Deus que eu fui escolhida, porque se eu não tivesse esse apartamento, sabe Deus onde eu ia estar no momento desse, né? Porque morar de aluguel não é fácil, ele tá mudando pra lá e pra cá. E o que eu pedia pra Deus é, Deus, eu quero ir pra Goiânia, mas que o senhor me dê uma estabilidade, porque
até pela minha mãe ficar com meu filho. Eu tinha a questão de eu não poder morar em casa, porque é perigoso, eu viajo muito. Então, assim, Deus pensou em todos os detalhes, porque assim, na hora que ele entregar o que eu desenhei, em nome de Jesus, eu ainda vou vir aqui nesse podcast, não é lembrar. Gente, e tá desenhado mesmo. Ela tem um bloco de notas que ela escreve cada detalhe. Gente, do que eu ela desenhei quer. Os detalhes do homem. Só que sabe, né? Só é que sabe. Não mostra pra ninguém. Não, só eu aí. Desenhei detalhes aqui do homem que eu vou casar. Até a cor dos olhos dele. Aí eu falei tá pra aqui. Nossa, isso é demais. Ai, não posso contar. Você falou que eu não falar. Posso contar. A altura pode. Eu tenho que olhar, mas acho que é 1,78m. Eu tô descartado. Gente. Mas às vezes a gente coloca um saltinho ali no sapato, né? Você é desconfiado. Tem uma sola. Uma sola, não? Como é que fala? Uma palminha pra plataforma. Colocar. Plataforma. Mandar um abraço aí pros nossos apoiadores, parceiros de peso. Tá? Mega Beef Frigorífico. Fica lá na Avenida César Lattes, setor Novo Horizonte. A minha amiga Tainara. Tainara, toda a sua equipe vai atender você com qualidade, viu? Mega Beef. Também FF Jantinha, que fica aqui na Avenida Pedro Lovix, Cidade de Jardim, melhor jantinha da região, espetinho, aquelas porções deliciosas. Nossa, imagina, é na FF Jantinha. Deu até fome. Ah, bate o cheiro aqui. Nossa. Vontade. Você falou de espetinho, eu pensei no cupim assim, ui. E ora e sushi? Sushi, você gosta? Amo. Menino, jamais. Eu já tentei comer comida japonesa. Eu vou ter que visitar assim, todos os restaurantes japoneses para descobrir assim, qual que eu vou me apaixonar. E ora e sushi, vale a pena. Sério? Então não tem que... Ryori Sushi Gin. Nosso parceiro também. Galera que ama. Toda semana tá com sushi. Aí ele adora. Eu amo. Pois não, vamos fazer uma noite de sushi. Meu nome é pronto. Tá? E fala assim, mas o que despertou essa paixão? Vou começar a ser modelo. Agora você falou, ele tirava suas fotos. Mas na verdade, você se espelhou alguém? Você viu alguém? Onde despertou esse desejo no seu coração? Desde muito novinha, assim, nos meus 8, 7 anos, na escola, eu sempre chamei muita atenção por ser muito bonita, e eu sempre, assim, eu tinha aquela questão assim, de não ser tão vaidosa em casa, de ser mais largadinha, mas como eles, desde novinha, ele me ensinava a andar bem vestido e tal, então eu ia pra escola com batonzinho vermelho, olha pra você ver, batonzinho vermelho. Gente do céu, eu era exibida, a menina apanhava na escola das meninas, porque eu ia bem arrumada. Ele tomava o boy das meninas tudo. Fora da época. Nossa, era difícil a minha vida, a vida da garota. E aí tinha aqueles concursos ali da escola. Então, eu acho que ali foi uma coisa que foi me despertando. Porque eles me escolhiam, eu não queria. De certa forma, não era o que eu desejava. Mas foi uma coisa que foi levantando algumas âncoras em mim. E aí eu participei de 2 concursos de beleza. Nesses 2 concursos, eu entrei em semifinal e tudo mais. E teve o Miss Trindade Mirim. E eu participei. Mas, menino, foi o auge da minha carreira. Eu era apaixonada por menino da escola. Tá, tá vendo? Por que que homem dá trabalho, gente? Mas se não fosse por ele... Eu era Miss. Se não fosse ele, por culpa dele, eu não fui Miss. Ah, é o contrário? É o contrário. É porque o desfile era primeiro de calça jeans e tal. Eu botei uma calça toda trabalhada na corrente, me achando a Britney Spears. Você não foi pra participar do concurso, queria aparecer pra ele, né? Não, eu não sabia que ele tava. Esse era o problema. Aí fiz a primeira entrada, arrasei, foi uma loucura, fui pra semifinal, era 5. Na segunda entrada, eu ia entrar de biquíni, era o maior, azul. Quando eu entrei, que eu vi ele na primeira fileira... Pernas babiou. Menino, eu dei uma parada, eu virei as costas e voltei pra trás em crise de choro. Porque ele tinha me visto de biquíni e eu tava com vergonha dele ver meu corpo. Então, daí, né, nessa época, hoje, com a mentalidade que eu tenho, olha pra você ver, eu tinha que uns 8 anos. Olha a mentalidade que eu tinha, a construção de, tipo assim, ele me viu de biquíni, ele não me achou bonita, que eu era, da minha turma, eu era mais gordinha. Eu sempre fui gordinha. E as minhas amigas eram tudo magras. E aí eu já pensava assim, nossa, ele me viu de biquíni, não vai gostar de mim porque eu sou gorda. Gente, não é gordinha, dá senso. Mas naquela época, tipo assim, já era uma construção que me afetava, criança. Então, não ganhei o concurso, fiquei em terceiro lugar por culpa dele. Muito obrigada. Não quis ir, eu queria matar ela. É, você ter ficado na primeira, não é pra ficar lá atrás. Mas foi assim, foi o meu primeiro contato com a moda. E aí depois, eu comecei também a me relacionar e casei muito nova, né? Eu casei com 14, então assim... Aí a moda ficou lá. Eu nunca me imaginava ser uma modelo nem nada. Eu já sabia que eu ia trabalhar em alguma área da moda.
ou que seja trabalhar com beleza, né? Que seja, eu era manicure também, eu já fui de tudo nessa vida. Que fosse com manicure, ou com cabeleireira, ou na estética, alguma coisa na área da beleza. Vendedora. Vendedora de roupa também. Eu ia trabalhar em alguma área que mexesse com a autoestima das mulheres. Isso eu já sabia, mas eu não sabia que ia ser como modelo. Deixa pra trás aqui, eu descobri um cidadão que veio aqui organizar um computador para nós, e você arrasou o coraçãozinho do coitado. Ai, meu Deus, quem que é esse? A gente vai deixar em off. Ele mexe com dados? É, dados. Baixinho? Não, alto. Ah, já sei. Então, manda um abraço. Manda um abraço pra Laisla Silva. Wellen, te adoro, te admiro. Ai, manda um beijo pra mim. Beijo. Raquel Samuel, minha mãe tá ligada. Raquel Samuel, boa noite, mamãe. Beijo. Lá de Morrinhos. Minha mãe deve estar ligada também. O Will. O Will que trabalhava conosco aqui na produção. Ruiva mais linda. Eu tiro os olhos, você tá casado. Tá? Então, vai fora. Gente, eu tô saindo daqui já até casada. Marta Batista. Filhos. Minha mãe tá na live, gente. Mãe, ela tá ligada. Alô, sogra. Mãe, ele tá querendo ganhar meu coração. Já falei pra ele que eu sou cara, viu? Tem que pagar muitas porções. Ixi, muito sanduíche. Muito sanduíche. Relaxa, a gente tem patrocínio. A gente tem patrocínio. Tá Ó, um beijo, dona Marta. Buboy, é isso aí. Camila, parabéns, Wellen. Um exemplo de mulher goiana e linda. Camila lá do Rio de Janeiro. Olha, pessoal, Carioca, do Rio de Janeiro, arrasando. Carioca mudou recentemente para Goiás, né, que tá aqui agora, que nem piqui. Ai, que tudo. E aí, tá gostando do piqui, mulher? Me conta aí. Vendedora nata também. É sobre isso, gente. Galera, Iracilda Cândida, boa noite. Um abraço. Galera, compartilha a live aí, tá bom? Manda nos grupos de família, da fofoca, da igreja. Agora é manda a hora de vocês quererem descobrir aí os bafos. Se inscreva no canal também, tá bom? Ajuda nós aí. Se inscreva no canal, ativa as suas notificações para nos próximos programas aí a gente bater aquele papo legal para vocês. E me fala uma coisa. Você, o que incentivou você a entrar na moda também, cara? Então, eu sempre gostei, né, dessa questão do mundo artístico, dessa coisa de se vestir, de ir em cinema, teatro. Eu sempre, desde novinho, participei de peças de teatro na escola. E eu falava pra ela, Wellen, assim, eu não posso ser modelo, né? Porque eu sempre tive corpinho assim, né? E ele é modelo, tá? Mas, a gente não sai, então. Aí foi acontecendo, né? Eu fui acompanhando ela e as pessoas, né, que tinham loja ficavam assim, ah, você não faz foto, né, moda masculina? Eu falei assim, não, eu nunca fiz. Eu sou advogado e tal, não faço. Não, por que você não faz? Você é tão bonito e tal. Eu pensei, ai, não sei, eu tenho vergonha. E aí acabou que aconteceu. Eu comecei a fazer umas fotos para uma loja e as coisas foram acontecendo. Outras lojas foram vendo o trabalho, foi, né, solicitando, porque aqui em Goiânia se tem um ou dois no máximo, né, modelo plus masculino. E é uma área assim, específica e que tem... Tendo uma relevância grande. Por exemplo, quando a Wellen começou, a moda plus feminina ainda não era tão conhecida. As pessoas não investiam tanto. Então, tinha muita dificuldade, né? Era muito básico, só achava o básico. Então, ela foi construindo juntamente aí com a sociedade essa questão da moda plus size feminina. E hoje, você vai na 44, é o que mais tem, é moda plus size feminina. E aí, agora, o mundo plus masculino também tá em evidência. O mundo masculino sempre teve, né? Mas eles não davam evidência. Não tem visibilidade. Tipo assim, eu tenho não, essa peça, mas ela vai até o, tipo, 60. Eles não tinham aquela cautela, tipo assim, peraí, tem que ter um modelo que veste 60 ou 50. E a gente fala modelo não é só o básico, é de tudo. Porque eu vou te dar um exemplo. Eu amo roupas assim, com estilo, estampa e tudo mais. E você acha que é fácil achar? Não é. Então, qual que eu achei foi na Usarri. Então, e aí é onde que entra o meu trabalho hoje. Além de fazer fotos, né, de modelar, veio também indicações de lojas, né, para o meio plus. Porque hoje o meu Instagram, ele é 90% são homens e gordinhos. Porque se identifica comigo, né? Tipo, o fato de ser gordinho, de dançar. Então acaba que a gente vai fazendo esse trabalho. E a moda veio através desse caminhar com ela, né? De estar junto com ela. A Pausarri é parceira nossa. Onde eu fechei essas roupas bacanas. Então o Tirulipa veste as mesmas. Ai, que legal. Sério? E eles trabalham até com a numeração.
GG, tem. Depende, porque eles têm a fábrica, eles fazem o tamanho que precisar. Entendeu? Isso é muito bom, sabe? É igual eu vou nas lojas e eu falo: olha, é interessante você ter. Deixa a desejar demais. Muito carente. Muito. Eu falei para o Nilson que ele tem que construir, consolidar a carreira dele, assim, e os focos dele também, para ele criar algo para vocês, inclusive, porque na moda masculina quase não tem. E se tem alguém que faz a diferença, ele sai na frente. E quando acha, não é devagar, né? Ele tem tudo. Ele é o modelo. Ele é comunicativo. Ele tem boas ideias. Se precisar de outro gordinho, é eu. Aqui, ó. Tem o ruivo. Vamos fazer as transições. É. Arrasou. Sou garoto propaganda. Dá o Zahir. Sou garoto propaganda, Maria Machado. Né? Zahir, eu tô aqui também. Eu só venho aqui se ela tiver aqui pra tomar um shopping comigo. Gente, ela é maravilhosa. Na outra quinta-feira. Na outra quinta-feira que vem. Na semana que vem ela vai estar aqui pronto. Então a gente. Então vamos se organizar, que eu quero tomar um show com ela. Tomar um show, bonita. Cantar. Você vai cantar a moda e eu vou chorar e beber. E lá, quem vai chorar sou eu. Ah, é verdade. Eu bebo e ele chora. Ó, chegou aí, FF Jantinhas, acabou de chegar. Ai, que delícia. Gente, eu tô falando que tá tentando me conquistar de todo jeito. Todo jeito. Já começou a pegar primeiro pela cachaça, agora pelo bucho. Mas diz que é dessa forma, né? Primeiro é pelo bucho. Ah, não, você já começou o caminho certo, já é 70%. Ó, a Camila mandou um recado pra você, que veio lá do Rio de Janeiro, mandou recentemente pra Goiás, falou que não gostou do piqui, mas que pamonha e espetinha é apaixonada. Não, nossa pamonha e as nossas jantinhas é diferenciada, não tem jeito não. Tempero goiano, né? Eu viajo muito, mas quando eu cheguei aqui em Goiânia, me foi como um trator. Eu sou a bicha terrível. É boa de prato. Eu gente. Sou boa de prato, eu dou prejuízo. Dá... Ah, eita. Então já lá, a caixa tá fora. Tudo até fora, é melhor do rodízio. O rodízio, o olho até brilha. Self-service. É engraçado, eu sou gordinha. Na verdade, nós somos gordos por conta da genética. Porque você tem meio que falar gorda. Eu sou gorda mesmo. Muita gostosura. Mas não é porque a gente. Olha ela aqui. Oi, maravilhosa. É cá, Fernanda. Já vai aparecer, gata. Ah, é? Aqui, ó, galera, aqui é a Fernanda, proprietária da FF Jantinhas. Vem conhecer nossos influencers. Já vai ter que convidados. Mandar umas jantinhas pra mim lá em casa. Sou apaixonada no jantinho. Ó. Doutora Fernanda, que é maravilhosa. A Fernanda, você vê, é uma grande profissional. Deliciosa a comida dela, entendeu? A jantinha dela. Tempero. A comida caseira, tempero delicioso. Ai, jantinha maravilhosa. Tá e outra coisa, quero compartilhar com vocês. A Fernanda é um projeto social. Eu não gosto de falar muito isso, mas eu falei que eu ia falar sobre isso, né, Fernanda? Quantas pessoas vocês têm ajudado ultimamente? Boa noite. É com muito prazer que a FF Jantinha veio falar com todos vocês. É um projeto que nasceu do coração de Deus, primeiro e depois o meu. Quando eu abri a Jantinha 7 meses atrás, eu falei para Deus que eu ia dar cestas em forma do meu agradecimento para cada pessoa que precisava. Eu me emociono muito, desculpa. Um dia, o que aconteceu? Eu comecei dando duas cestas um mês, no outro mês dando duas cestas. E eu sonhei com Deus, uma voz muito linda. E Deus falando para mim, que era para mim fazer o seguinte, que ele me deu o dom das mãos para poder levar comida às pessoas de rua. Eu não tenho ajuda de igreja, apesar que eu sou uma católica, tenho uma devoção à Nossa Senhora muito linda, mas porém eu não tenho ajuda de ninguém. É eu, Deus e meu esposo. E detalhe, é FF Jantinha, porque tudo acontece lá. E aí eu levo comida para todas as pessoas carentes uma vez no mês. E aí Deus, nesse sonho, ele falou, te deu o dom da comida, te deu o dom da suas mãos fazer essas comidas maravilhosas. Então, eu quero que você vá aos meus filhos muito amados, que estão nas ruas, e leve o meu amor em forma de comida. Ah, então, é isso que é o meu projeto. Amém. Parabéns. Ai, que projeto. Isso, até já chegou recentemente ajudar mais de 100 pessoas. 100 pessoas. E como se diz, você de casa que quer se tornar parceiro. Deus dos anjos, né, amiga? Procura a gente aqui do Falei Podcast. Ela aqui é a nossa parceira de coração, a FF Jantinhas. E eu acredito que vocês vão somar muito na vida dela e na vida de muita gente que precisa, né? E esse projeto venha continuar. Bom, pode contar conosco. Tá bom, obrigada. Obrigado, Jara. E eu queria uma ajuda, porque esse grupo existe, porém ainda não tem nome. Ó. Então você manda sua sugestão de nome, né? Isso, você que está aí participando, se Deus tocar no seu coração, envia pra gente.
que a gente vai poder fazer essa ação se triplicar. Eu acho que tem que ter alguma coisa sobre anjos, hein? Né? Anjos de rua já existe esse grupo. Anjos da vida. Esse projeto, para terminar, desde já agradeço a cada um que puder ajudar, porque essa terça-feira a gente faz reunião e na próxima terça a gente vai para as ruas. E eu gostaria de pedir também, se vocês puderem ajudar de uma forma bem carinhosa, eu vou deixar meu Pix para vocês. Eu não quero muito, gente, não é muito que eu preciso do pouco, porque é o pouco que vai somar, sabe? Então, meu Pix, por gentileza. Vou passar no story lá. Tá bom, certo? Tá. O pessoal mandar para você. Tá bom? Fechou? E esse grupo, para terminar, participa. É um grupo, gente. É uma família linda. Eu e meu esposo tem um presente chamado Fernanda e Fernando. E duas amigas muito especiais, que é a Kelly e a Lu. E também temos a participação da Lei Sirra, que é da Anne. Então, é muito gratificante estar com essa equipe. E a Lu e a Kelly é lá do Cantinho da Compra, aqui na cidade de Jardim também. Fechou. Deus abençoe. Parabéns. Com a câmera lá, ó. Arrasou. Tá. Gente, obrigado. Tô apanhando, gente. Relaxa, primeira vez. Nem gaguejou. Falou bonitinho. É bom reconhecer depois a gente. Tá? Eu gaguejo mais. Obrigado. Obrigado, Deus abençoe. O cheiro tá maravilhoso. Obrigado, beijo. Gente, ele tá tentando me conquistar de todo jeito. Olha, você viu que bonito, olha que bacana. Gente, nossa, não, gente, e o cheiro? Mandioquinha, tá até derretendo. Agora vocês comem. Nossa. É, não, eu tô aqui, ó. Eu tenho um vício chamado Del Soro. Aí, qualquer evento que bate no meu rosto, eu já tô. Acaba qualquer festa, amigo. A Wellen, uma vez, ela fez eu, no meio da festa, sair pra comprar, gente, remédio pra ela. Fez o quê? Pra comprar remédio. Remédio? É, o Nelsoro. Tipo, a gente... Nossa, eu preciso do Nelsoro, eu preciso do Nelsoro. Wellen, mas como assim? Pra quê? Não, senão eu não vou conseguir. E perder no ar. A gente teve que sair às pressas pra poder comprar, pra ela poder... Acabou. Vício. É, porque... Voltei, gente. Aquela que sai no meio do podcast. Vocês, só olha pra vocês. Eu ouvi uma pungada aqui atrás aqui, mas é Nelson. Ele merece, né, gente? Um cheirinho depois de me conquistar. É, come. Assim. Tá beleza. É porque, amigo, eu não sei respirar pela boca. E aí, quando eu tenho um sinusite e rinite, eu acho que deve ter uns desvios aqui também. Aí qualquer vento, tipo, até de ventilador. Tampa, meu nariz, eu não consigo respirar. Era no meu aniversário, pensa. Numa boate, todo mundo curtindo e eu lá, desesperada, tentando respirar e não conseguia. É horrível. É uma dependência. A dependência mesmo. E aí, vocês vão beber mais chopp? Eu quero mais. Não, já, não, tá com essa mandioquinha. Você tá deixando batatinha. Meu corpo esvaziar. É sacanagem, né? Sacanagem. Deixando eu passar a feira. Gracilda, boa noite. É nós, meninos, parabéns. Obrigado pelo carinho. Um beijo pra você. Obrigado. Galera, compartilha aí. Tá? Esse podcast tá muito bacana hoje. Compartilha, se inscreva no canal, ativa as notificações. Manda pra galera. História de vida, de superação, tá? Com esses irmãos que venceram e tem vencido, ganhado cada dia mais, né? O carinho dos goianos, do Brasil inteiro. Amém. Nossa! Foi profundo, hein? Nossa, foi profundo. Quer me contratar? Chama no PV. Né? Manda o direct. Manda o direct. Manda novo consumimento, hein? Ixi! É. E aí ela começou falando que não tinha ciúmes, vai, o que que tá acontecendo? Não, eu tenho ciúme. Ah, é, só não tinha controle, né? É, agora eu tenho um controle, se não me... Aí eu falando com o garfo na mão. Tem dois controles, um pra TV. Se não vigiar, o ar-condicionado. Que é que acontece? Se não vigiar... Não, ela tá ali com o garfo na mão. Não, Felipe, eu tô com medo. Ó, olha aqui, show do Brasil, show gelado. Tá? Gente, uma ideia para vocês, uma novidade para vocês. Quentinha, vou falar aqui. Pera aí. Olha só, a partir da semana que vem, a partir de segunda-feira, vou lançar aqui, no Falei Podcast, um sorteio de um barril de chopp, duas canecas, dois bonés para você, quero. Viu? Vai lançar a partir de segunda-feira. Aguarda aí. Fiquem atentos. Participe conosco.
tá? Sexta-feira passada é para ser o sorteio da diária, o Rancho, hotel, Rancho 30, Hotel Fazenda, certo? Só porque algum contratempo e ter mais tempo para vocês participar. Sexta-feira que vem, nessa semana, vai ser o sorteio, tá? Dá tempo ainda de você participar, concorrer, manda para a galera, manda para a sua família. E você vai ter mais chances ainda, né, de ganhar esse prêmio. Imagina, uma diária, melhor chalé, uma pessoa da sua escolha ao seu lado. Ai, gente, é um descanso merecido, né? Não, ultimamente eu tô sendo só vela. Se você né? ganhasse, você ia me levar? Não, eu tenho que te levar, né? Porque eu não aguento mais ser vela. Nossa, você me chama pros rolês, ué. Você não vai ser vela mais, não. Não vai ser vela junto. Gente, porque olha os olhos dele, ele não tá brincando. Verdade. Gente, eu tô começando a achar que ele me chamou nesse podcast pra se declarar. Foi pensado, calculado. Pega a linha, por favor, lá, como ele gente, essa pausa agora é pra pedir de casamento. Ui, agora pode, eu tô respirando, agora pode. Quer que eu ajoelhe? Tem que ajoelhar. A moda antiga. A moda antiga, bebê. Aumenta a sogra. Mãe, sai da live agora. Ela tá ligadíssima. Nós saímos de casa, ela me passa o link. Eu, mãe, já mandei. Pensa, ela é uma graça. Assim, é bom demais. Minha mãe tá todo no podcast, tá comigo. É, não, minha mãe também. Onde a gente vai, tem a oportunidade dela ir. Ou às vezes, assim, quando a gente vai dar pra ela assistir, ela fica lá. Quando a Welly tava no Carlinhos, a gente não dormia, nem eu nem minha mãe. A gente virava à noite. No dia que o Carlinhos colocou o arroba da Welly, eu fiquei em desespero, porque meu celular travou. Tanto de mensagem que ela recebia, o tanto de gente que começou a seguir. 400 mil pessoas em 2 horas. Cara, é o cara, né? Meu celular esquentou e travou, eu não conseguia fazer nada. E ela pediu, grava pra mim e tal. Porque eu não tinha acesso ao celular lá. Ela não podia ver. É tipo assim, um reality mesmo. É. A gente entrava e não tinha acesso. Eu vivi um momento de euforia também, não falei podcast, quando a Silvia Bravanel começou a seguir a gente e se inscrever no canal. Nossa, que lindo. Aí eu tô todo mundo aqui. Ah, mas é bom, né? Quando acontece umas coisas assim, a gente fica muito feliz, né? Assim, de acreditar no potencial que a gente tem. É a recompensa tem. Do esforço, né? Também. E fala, como foi esse momento do Carlinhos? Como começou, assim, de fato, você viajar, viver esse reality? Então, assim, eu te contei a história, né? Quando ele veio e tudo mais. E aí, eu sempre acompanhava ele e comecei a seguir... A sexóloga dele, a Zoelma Lima, que sexóloga? Hoje é minha amiga, maravilhosa, um beijo pra ela. Eu tenho uma sexóloga amiga nossa, Tia Leila aí. Arrasou! Vamos pegar as duas. Ela participou aqui conosco, aqui, trouxe um bibiu pra mim. Ui! Um canudinho, cara. Mas, gente, E aí, eu comecei a me conectar com ela, veio pra Goiânia. E aí, eu já era apaixonada por ele, o que mais ainda, né? De conhecer mais a história dele. E aí passou assim, uns 3 anos, eu tinha contato que podia estar próximo a ele, mas eu falava assim, não é assim que eu quero chegar até ele, eu quero que ele me note de alguma forma. E foi exatamente isso que aconteceu. Aí teve o reality, foi muito engraçado, porque no dia eu já estava tendo uma crise de identidade antes de participar do reality, porque eu sou uma pessoa de movimento. E quando eu me sinto estagnada, eu fico perdida. Então, eu cheguei num nível assim que eu cresci aqui em Goiânia e tava trabalhando, tava super bem, mas eu sentia que tinha algo mais, sabe? Que Deus queria mais alguma coisa de mim, só que eu não tava sabendo se era eu criar uma marca. Eu tava bem angustiada. Aí, num dia, eu tava conversando com essa minha amiga. Eu tenho uma amiga, que ela é um anjo, inclusive, Elisa, um beijo. Obrigada por tudo. Que foi a que me levou na loja para trabalhar como modelo, completando. E aí eu tava conversando com ela numa noite. E nesse dia eu tava muito triste. Eu falei pra ela, não sei, será que Deus às vezes quer que eu saia da moda? Porque eu tô num momento assim que eu não sei mais o que fazer. Tá bom, mas eu tô sentindo que não tá legal. Eu falei, Celinha, faz uma oração. Pede a Deus direção. Aí nesse dia eu fiz uma oração e falei pra Deus, eu não sei o que o senhor quer de mim, em qual lugar que o senhor quer me colocar. Qual porta que o senhor vai abrir? Mas o senhor vai abrir, o senhor vai me dar essa resposta.
E aí deitei. Quando eu deitei, já era mais de meia-noite. A minha amiga falou assim: ué, você viu que o Carlinhos tá procurando umas gostosas pra participar do futebol de sabão? Não foi que ano? Foi ano passado. Ano passado, em fevereiro. Aí eu falei assim, amiga, porque as meninas que participam, assim, as três que eram as do futebol de sabão, né? É, elas são magras, né? E tudo mais. Falei assim, amiga, ela tá procurando meninas, né, malhadas, igual as outras. E aí ela falou assim, ué, eu não sei, eu tô assim, arrepiada de falar com você, manda o vídeo. Aí eu pensei, ah, não, amiga. Aí, assim, de toda insistir, eu mandei o vídeo, mas eu não dei o meu melhor. Aí na hora que eu deitei na cama, assim, eu escutei o Espírito Santo falar comigo e falou assim, tá vendo? Quando eu te dou a oportunidade, você não tá atenta. Na hora eu pulei da cama. E aí eu falei assim, gente, eu tenho que dar o meu melhor. Sim, essa foi a oportunidade da minha vida. E às vezes isso acontece na nossa vida também. A gente passa tanto tempo esperando a oportunidade. Quando, a gente não trava, dá atento. Né? Não dá atenção. Porque às vezes a gente acha que é besteira. Porque às vezes a gente deixa de acreditar também nos nossos sonhos de alguma forma. A gente tem nossos momentos de fragilidade. Vou te interromper, vou te contar algo em breve. Algo breve. Já viu a história de um cara que estava se afogando? Não. Um cara que estava se afogando em uma represa. E ele pedia a Deus para que mandasse um socorro para ele, senão ele ia morrer. Ele não sabia o que fazer. Ele orava, pedia a Deus ali, mandava um barco. Não vou no barco, não. Mandava um avião, não vou no avião também, não. Jogava uma corda, não vou na corda também, não. Deus, e aí? Vai me deixar morrer aqui? Aí Deus responde. Te dei várias possibilidades de você sair daí e sobreviver. E você queria escolher demais. Você não se agradou do que eu te mandei. Entendeu? São umas escolhas. A sua vida está nas escolhas. Você ora tanto. Às vezes você está sorrindo aqui, você está sorrindo para uma câmera, nas suas redes sociais, mas você tira um tempo para si mesmo, no seu quarto, aquele momento que você está cara a cara com seu eu. E começa a vir aquele vazio, aquela frustração, aquele momento que você, o que eu vou fazer da minha vida? O que vai ser de mim? Porque você começa a medir as palavras das pessoas, as atitudes das pessoas. Você ouviu algo que não agradou seus ouvidos? Algo que mexeu com seu coração, com seu ego? E você quer jogar tudo por alto. Então, como se diz, você tinha a sua chance de ouro nas suas mãos e você ficou frustrado com aquela situação. Uhum. E como foi? E assim, acho assim que no contexto que aconteceu comigo, deve acontecer também com muitas pessoas, chega uma fase, sabe, que a gente vai tentando, que a gente começa a deixar de acreditar. Que a gente sabe que o sonho é aquilo, mas você começa a desacreditar que vai chegar lá. Porque vai acontecendo muita coisa. Não que o influenciador, ele só mostra a vida boa, mas não é isso. Eu tento mostrar o máximo da realidade que eu vivo. Os dias que eu tô bem, eu tô. Se eu não tô, também tô. O dia que eu tô com crise de ansiedade, eu aparei chorando e mostro pra ela o que eu faço pra eu sair daquilo, porque eu sei que muitas passam também. Sim. Mas não é que a gente não quer mostrar a realidade, é porque, assim, tá todo mundo vivendo no limite. Você pensa, se todo mundo for para as redes sociais ficar contando as coisas ruins que acontecem no dia a dia, isso vai gerar uma energia e vai ficar cada dia pior. Então, a gente tenta ir para as redes sociais para levar o que a gente tem de melhor. Mesmo que depois que desliga a câmera, a gente fica no nosso momento, se sente assim e tudo mais. E foi o que eu vivia. Eu estava gravando e tudo mais. Eu estava realizada no que eu fazia, mas eu sentia que tinha algo a mais. Estava faltando alguma coisa. Eu não conseguia identificar. E isso me trazia frustrações. Claro que eu escutava muito, ah, é só a modelinha da 44. Ah, essa menina tá se achando. Quem que ela pensa? O que ela pensa que ela é? Então, assim, são frases que, quando é contínua, dependendo do estado emocional que você tá, te abala. Eu não estava preparada psicologicamente para viver tudo que eu vivi lá, porque eu estava vindo com outros problemas, né? Eu tive a perca da minha avó, então foi um trauma gigante na minha vida, e foi quando eu desenvolvi ansiedade, depressão. Com a pressão da internet, eu sou muito perfeccionista, então isso acabou agravando mais. Eu acredito que muitas pessoas que trabalham nas redes sociais passam por isso, porque é uma autocobrança de ser bom o suficiente para as pessoas, que isso consome, vai além do 100% que você já está entregando. Então, aí eu já estava despreparada emocionalmente por tudo que eu já estava vivendo de carga emocional. Mãe na adolescência, eu fui atropelando a minha vida. Chegou uma hora que eu fui atropelando que o meu organismo falou assim, agora, filha, você chegou no limite. E me jogou na cama.
Teve um dia que o Anilson me levar no hospital, eu tava assim, toda torta, achando que eu tava tendo um AVC. E foi a hora que eu falei assim, agora eu preciso frear. Certo. Porque se eu não cuidar, né, eu tô com 20, na época eu tava com 24 anos, eu já tô desse jeito, imagina nos meus 30. Não vou chegar você lá, né? Você quase revelou isso aí. E aí, eu peguei e gravei esse vídeo novamente, voltando à história do Carlinhos, que eu gosto de detalhes, né, gente? Aí gravei o vídeo e mandei. Dormi, descansei. Aí, quando foi no outro dia, eu falei pra Zoelma, eu falei assim, amiga, você, vou te mostrar um vídeo, o Carlinhos tá precisando assim, assado e tal, mandei o vídeo, ela falou assim, amiga, eu amei, se ele não for ver no seu, ele vai ver por mim, eu vou te ajudar. E aí, ela mandou o vídeo pro Carlinhos, Deus usou ela pra, de alguma forma, me levar até ele. Não que eu me aproveitei de nada, até pelo contrário, já tinha mais 3 anos que a gente era amiga, eu nunca tinha pedido nada pra ela. Mas Deus falou assim, agora é a hora de você ser reconhecida. E aí o Lucas me mandou uma mensagem, e na época ele já tinha revelado 8 meninas, faltavam só 2. Eu fui assim, no último segundo mês, eu tava selecionando ali rápido, já postando, e aí quando ele me escolheu, eu falei, meu Deus do céu, que loucura, porque assim, aí eu vi, veio aquele filme na minha cabeça de tudo que eu imaginava, de como ia ser, e realmente aconteceu como eu falei que queria. Por isso que eu falo que a lei da atração, do universo, de você determinar o que você quer. Eu tenho um bloco de notas onde eu desenho com detalhes. Até pra você fazer uma oração, você tem que saber pedir. Sim. Eu quero um carro. Mas que jeito que você quer esse carro? Que cor que você quer? Qual que é a marca que você quer? Então, assim, às vezes a gente pede pra Deus, mas não sabe pedir. Eu quero um carro igual do fulano. Não, não dá, né? Mas, tanto que quando eu estive na fazenda, teve uma dinâmica que a gente foi pra casa da praia dele. E em espírito, eu já estive naquele lugar. Sabe quando você chega, assim, você conhece... Não é porque eu via nos stories dele. Tinha lugares... Tipo um déjà vu? Não eram lugares, assim... algumas coisas da casa, não era onde ele gravava, tipo... Ele não gravava algumas partes da casa. E eu me sentia, assim, como se eu estivesse naquele lugar em algum momento. Então, assim, eu acredito muito na lei do universo, da atração. E é isso que eu levo pra minha vida. Tudo que eu quero, primeiro eu coloco Deus na frente... E eu faço meus movimentos, porque você também desejar algo e cruzar os braços, amiga, a coisa não acontece, né? Você tem que se movimentar. E a palavra tem poder, eu acho que a partir do momento que você fala não, a gente fez alguns cursos que ensina isso, você não usa o não. Pra quê? É limitante, a gente tem que querer sim, buscar o sim, não é acho, eu creio. Eu acredito, vai dar certo. Não, deu certo. Não é vai, deu certo. Então, aquilo que você joga pro universo, sim, volta. Entendi. Como se já a Bíblia fala, né? A fé sem ação, ela é morta. Sim. Já de pé e ficar de braço pro papel. Não adianta. E as coisas não acontecem. Eu vi isso só. É o que a gente tá vivendo. Eu, doutor Denise, tá vivendo, Matheus, né? Muitos falaram não, né? Porque são do Jean. Hoje é bênção, só vitória, só milagre. Entendeu? E amém por isso, né? Amém. E o que eu mais gostei, assim, na dinâmica que eu falo assim, o Carlinhos, ele é o cara mais inteligente que eu já conheci na minha vida. Eu queria te perguntar, como que é o Carlinhos mais? Ele é a pessoa mais inteligente que eu já conheci na vida. Tipo assim, tudo que ele faz tem um propósito de alguma forma também. Hoje, se eu abrir meu direct aqui, você vai ver, eu vou fazer cartas. Eu comprei meu apartamento uma semana depois que ele postou que ele tinha comprado o apartamento dele, que era o sonho dele e tudo mais. Você vê o impacto que a gente tem nas redes sociais. Eu ainda não tinha conhecido ele pessoalmente, com detalhes, eu tinha visto ele no show e tudo mais, mas sentar, não. E ele falou uma frase na época que mexeu muito comigo. E isso me fez ter coragem de investir. Por quê? A palavra medo. Ele estava falando sobre o medo. Porque se ele vivesse no medo, ele nunca saía de Penedo. Ia pro mundo, porque Penedo é uma cidade interior, tipo, ele fez a cidade, assim, virar um ponto turístico que todo mundo tem desejo de conhecer, e é um lugar incrível, cheio de sonhos, pessoas maravilhosas que eu aprendi muito com eles, e ele... E é legal que ele não buscou só pra si, ele buscou pra todo, né, a galera ali, né? Ele tá ali conversando com você e automaticamente... Ele já tá pensando em tudo que vai acontecer, tipo, o contexto da época da fazenda. A Carol Conká tava sendo cancelada nas redes sociais e metralhada pelas mulheres. E aí ele fez a fazenda e ele pegou várias mulheres,
teve mulher trans, teve mulher gorda, teve mulher mais velha, teve mulher de todas as cores, raças e tudo linda, né? Cada uma com a sua história. E ele reuniu a gente para mostrar o poder da mulher, o quanto a mulher ela pode se ajudar e se valorizar. Não é metralhando uma outra que vai chegar em algum lugar. Ser unidas. Então ele pegou um tópico muito forte. Você vê tanto que ele é inteligente. E colocou a gente numa fazenda. E a gente foi fazer coisas simples, que às vezes são coisas tão gostosas que a gente já fez até na nossa infância. E que, de alguma forma, para mim foi muito importante também, porque eu me conectei com a Wellen lá de trás. Às vezes a correria do trabalho faz a gente desconectar um pouco do que a gente era antes, porque tá só trabalhando e tudo. Sim. Mais. E isso traz um conforto também. E aí, nessa fazenda, a gente se divertia, né? Porque eu sou daquelas que topo tudo, né? Vou falar assim, gordinha, não tem resistência, gordinha. Eu dou um trabalho, viu? Dou trabalho. E aí ele mandava eu subir no negócio, subia, caía, eu ia de novo. Nós fizemos até uma dinâmica lá de tratar dos porcos. Eu fui toda trabalhada no meu biquíni, meu amor. Ficou tudo rindo na minha cara. A mulher tá descalça aí no chiquês, vai dar bicho de pé. E eu tava lá preocupada com o bicho de pé, meu amor. Tava preparada pra dar o close com os meus porquinhos. Ai, foi bom. E foi assim... Foram quantos dias, Gerardo? Foram 10 dias. Mas com uma intensidade de 3 meses. É muito... Eu imagino o Big Brother. Não, ela 10 dias lá e eu aqui 10 dias. Eu parei minha vida pra cuidar das redes sociais dela e postava e mandava mensagem que ela só podia à noite, quando ela ia dormir, que ela podia falar comigo, né? Eu falava, olha, eu consegui postar isso e isso porque não deu certo, captar tudo. E ela, ai meu Deus, eu tô muito nervosa. E eu aproveito, viva o seu momento, aqui tá tudo certo. E tudo aquilo que ele fala em relação à união e tudo mais, porque hoje o Carlinhos fez, assim, um dos maiores influenciadores hoje, né, de humor. Muitos passaram por ele também. E ele falou uma frase pra gente da fazenda que marcou muito, assim. Que sozinha a gente chega, mas junto a gente chega e vai muito mais longe. E às vezes até mais rápido, né? Então, assim, por que que ele é o maior influenciador e as pessoas gostam muito dele? Lógico, todo mundo tem aquela personagem que não gosta e que gosta também. Mas, cara, tem que dar mérito, assim, mérito, né, a tudo que ele construiu. Ele construiu, assim, pessoas que hoje estão cuidando da família, dando uma qualidade de vida melhor, aonde as pessoas não viam como profissão a internet. Hoje é profissão, mas antes era loucura. Então, assim, isso mexeu muito comigo, porque nas redes sociais tem muitas essas competições. No mundo dos influenciadores também, infelizmente, você vale o que você tem. Se você tem muito seguidor, você é alguma coisa. Se você não é, a pessoa não para e olha no seu olho e conversa com você. Então, triste, até para isso, tem um jogo de interesse. Mas, assim, até quando vai ser isso? Até que preço a gente vai ter que pagar? Porque não é sobre. A gente perde a oportunidade de conhecer pessoas incríveis. Tanto que no Natal da Vila, eu me conectei com uma pessoa e eu nem sabia quantos mil seguidores que ela tinha. Foi uma coisa de energia, a gente curtiu e tudo mais. Ele me colocou em um dos maiores eventos do país e ele não tinha muito seguidor. Então, assim, olha quanto que você perde a oportunidade de estar com pessoas que agrega e aprendendo com isso por conta de números. É, acaba que algumas pessoas fazem pouco caso, né? Não, e pouco caso, assim, escancarado. Porque é aquela situação, já passamos situações que a gente chega nos lugares aí a pessoa, tipo assim, não te conhece, não sabe quem é você. Aí fala, a gente já chega cumprimentando todo mundo. Eu falo, Elia, a gente vai cumprimentar todo mundo. Isso é questão de educação. E é de, né, pegar na mão e olhar no olho. Porque aí você mostra a verdade. Você pode ser a pessoa assim, ó, a pessoa pode estar naquele alto lá, ela, nossa, diferente. Porque é educação, a gente foi criado assim. Então a gente chega, cumprimenta todo mundo, olha nos olhos de todo mundo. E às vezes a gente percebe que, assim, quando a gente chega, as pessoas não, né, quem são e tal. Aí quando fala, ah, é a Wellen do Carlinhos Maia, oi, Wellen, entendeu? Aí você percebe que a pessoa às vezes não te cumprimentou direito lá no início, mas quando sabe que é a Wellen do Carlinhos Maia, o tratamento é diferente. Aí eu falo, tá vendo? É isso que a gente tem, assim, não é que a gente tem que ficar olhando os defeitos do outro, mas a gente tem que aprender, vendo isso acontecer, pra gente não fazer igual. Porque a gente não pode ser soberbo.
Né? Do mesmo jeito que você sobe, você desce. É verdade. Né? E uma das coisas que a Wellen falou sobre a questão do Carlinhos, hoje, assim, a minha família é muito grata pela oportunidade que ele deu para a Wellen, porque, assim, ele não deu só, ele mudou a vida dela. E a mudança da vida dela não foi financeiramente, ele deu dinheiro para ela. Ele deu oportunidade. É igual o que ele faz com todas as pessoas que estão ao redor dele. Ele fala, né, eu dou o peixe, né, eu dou a vara. E aí você faz a pescaria. Aí você pesca, entende? Então, assim, ele mudou a vida de muitas pessoas. E eu sou grato por ele ter feito isso na vida dela. E na vida de outras pessoas que a gente tem convívio, que a gente sabe que hoje está onde está devido à oportunidade que ele deu. Porque se fosse no normal, essas pessoas não teriam visibilidade. As pessoas não veriam elas. E ninguém dá oportunidade pra ninguém por conta da competição. Não vou dar porque vai aparecer mais que eu. Vai pegar um cliente meu. Assim, umas coisas tão pequenas. E aí ela tá limitando o próprio sonho dela. Sim. Porque o que eu tenho pode agregar com você. Sendo egoísta também. Eu era, assim, antes de participar do Carlinhos, inclusive na fazenda, ele adorava me gravar. Porque eu era assim um pouco de petuda, sabe? Quando eu achava que uma coisa era assim, eu bati o pé. E isso foi o amadurecimento. Porque, querendo ou não, eu não tinha a parte da adolescência e tudo mais. Então, parece que eu tinha ainda uma criança interna que ela ainda não tinha virado a chave. Aí, na fazenda, no último dia da fazenda, eu tive a oportunidade com ele de novo. Quero contar o quanto essa frase dele mudou a minha vida. Ele falou assim, Wellen, você foi a que eu mais briguei, né? Eu falei assim, mas eu sei que quando a gente briga muito com alguém, assim, de puxar a orelha, né? É porque a gente quer muito aquela pessoa bem. Então, eu não leve isso pro meu coração. Ele falou assim, ó, vou te dar um conselho, leve isso pra sua vida. Ouve mais e fala menos. Começa a perceber mais as coisas. Porque, às vezes, eu ficava eufórica, então eu não prestava atenção nos movimentos. Eu já ia impulsiva. E ser impulsivo te atrapalha muito, porque você não vê as coisas como elas são, você desenha uma situação e você também perde oportunidades. Porque você acaba sendo uma pessoa, às vezes, chata, enfim, imatura, que naquele momento eu era uma pessoa imatura. Eu falo que hoje eu amadureci uns 30 anos depois que eu participei da fazenda, eu conheci pessoas, e aí depois eu fiz meus treinos. Isso me despertou a fazer um treinamento, a ter o autoconhecimento, a entender por que que eu fazia isso. E aí isso foi me amadurecendo, e hoje, sim, eu sou muito grata a ele, porque ele transformou a minha vida, não como influenciador, ele transformou a minha vida como pessoa. E é uma coisa, assim, que não tem como falar, assim, que ele, cara, não tem jeito, ele chega e... Ele mudou a visão do que é ser influenciador, né? E, infelizmente, ainda existem pessoas que ainda têm a visão limitante, né? De achar que é eu por eu mesmo e tá tudo certo. Quando a gente chega, às vezes, em alguns lugares, né? Porque a gente já tem essa visão de ter convivido e tudo mais, a gente fica rindo, né? Gente, como é que o povo é bobo? Imaturo, pra que isso, sabe? Eu não vou falar pra você que nem todas as vezes eu sou bem recebida também por ter participado da fase, não. Eu, às vezes, não sou, assim, uma pessoa que as pessoas já abraçam logo de cara. Primeiro, tem a questão também de ser uma mulher fora do padrão. Quando você vai em eventos assim, a gente quase não vê mulheres fora do padrão. Fora do padrão que a sociedade isso, impõe, porque isso, não existe padrão. É, cada um tem o seu biotipo. E tem que respeitar. Tá tudo. Você sofreu muito preconceito? Ah, muito. Muito. O preconceito, ele é velado. Em todos os aspectos, assim, no trabalho, principalmente em relacionamentos. Esse é um dos bloqueios que hoje a gente, né, tá trabalhando. Eu faço terapia também, né? Porque é importante, gente. Não é sobre terapia, não. Toda pessoa normal deve fazer terapia, inclusive. Merece. É questão de merecimento, né? Porque eu sempre me aceitei, porque eu sempre fui gorda, então eu não tive outra visão de uma Wellen magra. Só que eu me aceitar incomodava. Então, assim, nos meus relacionamentos, a pessoa entrava e sabia que eu era gordinha, mas logo começava assim, então, vou fazer uma dieta. Aí eu não conseguia seguir o padrãozinho. Vamos pra academia comigo? É, mas até aí tudo bem, porque eu faço academia. Eu sou gorda, mas eu cuido da minha saúde. Sim. Eu não sou sedentária, danço e faço tudo. E aí, tudo bem. Só que aí começava uma cobrança, falando assim, não me chamava pra jantar fora, porque não queria que eu comesse. E aí, aquilo me despertava um sentimento assim, não tá me desejando, porque não eu queria sair, gorda, não queria sair, porque tem vergonha de mim. Então, assim, é uma coisa, assim, que parece simples, mas que quem passa sabe o quanto é doloroso. Então, foi um processo muito difícil pra mim, tanto que depois que eu separei,
Eu fiquei mais de 8 anos sozinha, não quis me relacionar mais. E depois, quando eu decidi também, não, era melhor ter ficado também. Mas tudo bem, mas também foi mais uma experiência que me causou outro amadurecimento. Eu falo que do ano passado para cá, foi 2 anos assim que Deus, ele realmente queria me amadurecer como mulher, como profissional, porque com o Carlinhos eu tive um amadurecimento profissional como pessoa, e no meu último relacionamento eu tive um amadurecimento como mulher, que eu tirei aquela capa de menininha e hoje eu falo que eu sou uma mulher mesmo, que é pra aguentar o rolo, eu não aguentei, meu filho, tem que ter força, viu? Tá guerreira, hein? Sobrevivi, viu? Meu psicólogo já falou pra mim, quando você olha assim a Uéria de, sei lá, 10 anos atrás, o que você falaria pra ela, assim, minha filha? Você foi forte? Porque eu hoje não aguentaria o que você aguentou. Segura, porque o Rojão é forte. Fala uma coisa assim, você recebe muitas mensagens de mulheres que às vezes não se aceitam, buscam uma resposta, buscam um conhecimento, tentar se aceitar? Sim, nossa, se eu abrir meu direct hoje, assim, 70% das mensagens são das meninas falando, nossa, Ellen, eu, principalmente na dancinha, né? Porque eu comecei a dançar no Instagram, uma, porque eu amo dançar, e um dia o Enilson começou o Reels. E aí o Enilson falou assim, ué, grava uma dancinha, você ama dançar? Eu tinha vergonha de dançar, porque eu tinha medo das críticas. E aí ele falou pra mim, não, grava, aí eu gravei. Quando eu gravei esse primeiro Reels, foi até um da Luísa Souza, e tipo, viralizou, que as meninas mandavam assim, ah, agora o Reels tá cheio de baleia dançando, tipo assim, gordofóbicos mesmo, os comentários pesados. Só que aí, quando eu vi aqueles comentários, aquilo não me atingiu, fazer a rir. Aí eu comecei a pensar, gente, como isso pode causar um impacto nas pessoas? Porque se for uma pessoa que ela não tem autoestima e ela recebe um comentário negativo desse, ela pode, sei lá, o que ela pode fazer? E aí foi quando eu comecei as dancinhas. E aí quando eu faço as dancinhas dos Bom Dia, que já virou um quadro no Instagram, é mais um momento onde elas se interagem mais comigo. Essa questão, nossa, eu queria poder usar um shortinho curto, ainda tenho vergonha, mas cada dia que eu te acompanho, eu sinto mais coragem, mais vontade de me aceitar, porque assim, o problema não é que a gente não se aceita, o problema da aceitação nem sempre é o nosso problema. O problema é as pessoas que não deixam a gente se aceitar. Sim. Você às vezes às vezes a própria família, né? Sim, você chega num jantar de família, ah, vai ficar pra titia, ninguém vai querer namorar com você. Eu cresci ouvindo isso de amigos e parentes, assim, distantes. Ah, quem vai querer casar com você? Se você não fechar a boca, você não arruma namorado. Então, assim, é umas coisas que você vai crescendo ouvindo e que isso vai enraizando. E você começa a acreditar que você não é capaz de ser feliz, que você não merece ser feliz. Vive ouvindo isso e aí amarra, você fica pensando só isso. Teve um dia mesmo, assim, foi o dia mais marcante, porque eu respondo todos os meus direitos. Assim, pra eu não responder é quando eu não consigo mesmo. Não vou falar assim que, assim, todos, né, 100%, porque são muitas mensagens. Mas todos os dias, à noite, eu tiro um tempo e respondo mais de 300 meninas. E eu converso e bato papo com elas, chamo elas de amiga, a gente faz grupo, é uma loucura. E aí uma menina me mandou uma mensagem um dia falando assim que ela tava pensando em tirar a própria vida e ela tava muito mal. E aí quando ela abriu o Instagram, a primeira pessoa que ela viu foi um vídeo meu dançando. E aí ela foi, entrou nos meus stories e um dia eu tava falando uma mensagem, porque eu falo também muito sobre o poder de Deus na minha vida. E então, não é só dança, não é só moda, é tipo, fazer com que as pessoas entendam que a gente precisa se movimentar, mas tem uma energia que a gente precisa cuidar, que é uma energia interna, que é a sua conexão com Deus. E aí, nesse dia eu tava falando sobre sonhos, sobre Deus, e aí ela mandou uma mensagem chorando, assim, um áudio, falando assim, agradecendo que eu tinha salvado a vida dela. Nossa. Que ela ia tirar a própria vida, que ela tinha desistido de viver. E hoje ela me manda mensagem, tipo, amiga, e ela fala assim que hoje ela vai pra praia, ela veste pequena, que ela tá nem aí. E ela vinha de um relacionamento tóxico, e que a pessoa acabava com o psicológico dela, e por isso ela se sentia inútil, e que ela não era bonita, não era desejada, e que ela não via mais sentido na vida. E aí que virou a chave. Quando eu escutava lá atrás, pessoas usadas por Deus, qualquer lugar que eu bato o pé, que tem alguém que Deus toca, fala a mesma coisa, você vai salvar vidas através da sua voz. Eu falei, a gente cantando, como você cantar? Ai, Deus me mostrou, não, minha filha, lá nas redes sociais, falando do que eu fiz na sua vida, sobre a sua autoestima, porque eu tenho autoestima, eu nunca tive problema com isso, mas
ter autoestima incomoda muita gente. Incomoda. Tendo nome, já incomoda, imagina. Não, o fato dela se permitir a usar uma bermuda curta choca outras pessoas, não a ela. Entende? Você olha, você percebe os olhares diferentes. O povo fica doido. O povo fica assim. Eu vou te falar, recentemente, nós tivemos uma experiência, passamos um fim de semana em Caldas, e aí ela estava fazendo um vídeo de dança lá na beira da piscina. Aí tinha uma outra moça do outro lado da piscina fazendo uma videochamada. E eu de longe olhando, né? Aí ela não viu que eu tava olhando. Ela tava fazendo a videochamada, ela virou o celular e falou assim, tipo, nossa, olha aquilo. Aí ela olhou pra mim e viu que eu tava com ela, né? Aí ela meio que assustou, não sei o quê, e desligou a ligação. Eu falei, gente, pra quê? Mulher julgando outra mulher? O que que ela tava fazendo demais? Ela tava dançando. Não interferiu ninguém, não atrapalhou ninguém, mas é o quê? A sociedade, ela é bitolada e... tem a visão de que você, por fato de ser gordo, você não pode ser livre, você não pode viver, você não pode dançar, você não pode vestir uma roupa curta. Que horror! Que limitante! Essa pessoa é limitante. Eu sou ousada, viu? Se for pra me vestir curtinho na popa da bunda... É porque, assim, a moda plus size, ela melhorou muito. Então, assim, o problema de antes das roupas não valorizar o nosso corpo... Não era porque a roupa era curta, ou porque a roupa era aquela, porque não tinha uma modelagem adequada. E isso é uma construção também. E aí a moda, ela vem construindo tudo isso. Hoje eu fiz, inclusive, um provador, e eu tava usando um macacão curto, de paetê, com muito decote, com costa nua. E isso é algo, tipo assim, você vê uma gorda usar uma roupa assim, hoje... Hoje você vê, por quê? Porque o papel da influenciadora nas redes sociais fez com que elas tivessem coragem de ser o que elas quiserem ser. E eu tô linda! Não é porque eu tô gorda vestida com roupa curta que eu tô feia, não, gente? Quer dizer que agora só magra que pode vestir roupa assim? Não. Gente, ela, olha que essa mulher é desejada, viu? Na festa que a gente fez aqui, e teve de agroboy bem em cima dessa mulher. Ui! Gente, que papada. Tá vendo? Eu não reparei que isso pra mim, o povo só tava querendo conversar. Eu tinha nem reparado que tava apaixonado em mim, gente. Sentei do lado, né? Porque gostou do lado dela, né? Deu nem moral. Eu vou melhorar. Vou conversar com minha psicóloga, só tira as vendas dos meus olhos, porque eu não tô vendo os caras me paquerar, hein? Mas talvez isso seja bom, porque você fica focada mais no trabalho. Eu tô numa fase, assim, que eu tô bem focada no meu trabalho, muito mesmo, 100%. Ó, o olho endereço. Sabe quando você sente o seu brilho sumindo? Pega o take do brilho sumindo, gente. Virou um meme. A vida, acostumada. Os olhinhos dele cheios de lágrimas. 10 anos solteiro, ninguém me quer, tô acostumado. Ah, amigo, eu posso falar que eu tô com uns 11 também, porque os que passou nesses 11 anos não valeu muito a pena, então... Vamos colocar que tem 11 anos de solteira. É vida um conta, né? Nossa, eu tenho o dedinho podre, viu? Vamos fazer 29 agora. É jeito. Eu enterrei Santo Antônio e afoguei ele, viu? Porque o negócio tá babado. É isso. Complicado, viu? Difícil. Mas eu vou te falar assim, ó. Bacana, assim, você poder salvar vidas, você poder influenciar pessoas, né? Sonhos, objetivos. Transformar a vida, fazer que a pessoa busque a essência lá dentro dela, comece a viver de uma outra forma, a viver com amor, a viver com alegria de verdade, né? Não buscando os parâmetros que o mundo faz acontecer, né? E isso que eu te falo, eu sei, eu passo por isso. Eu passo por isso, eu sempre fui gordinho, eu só passo por isso, entendeu? Às vezes eu ficar escolhendo uma roupa demais para ver se cabe, que é legal, né? Teve a época de eu usar cinta. É, teve a época de eu entrar nas dietas radicais. Eu também usava. Dietas radicais, assim, e ficar sem comer. Só na salada. Não, é claro que a gente tem que preocupar em questão, assim, é saúde. A gente tem que ter saúde, né? Então, você tendo qualidade de vida, tá ótimo. Você não precisa... Ah, eu preciso ser magro para ter qualidade de vida. Não. Né? Eu acho que... As pessoas precisam entender que cada um tem sua vida. E se eu quero estar gordo, vestindo colorido, e daí? O fato de ser gordo e usar colorido, eu percebo às vezes olhar e falar assim, nossa, e aquele gordinho com aquela roupa? Aonde ele vai? Eu vou onde eu quiser. A gente não está ali impulsionando ninguém a romantizar a gordura. Não. Não é sobre isso. Até porque, assim...
ser gordo é além de estética, é genética. Sim. Então, assim, a gente já tentou emagrecer de todos os jeitos. Emagrece, mas a nossa genética faz com que a gente depois engorde. Eu mesmo, a gente não tem muito tempo para comer. Tem dia que eu vou comer à noite, eu não tomo café, não almoço, vou comer à noite. Mas quando eu vou comer, eu como errado. E aí isso acaba gerando ansiedade. Hora de hora, né? É, e eu acabo engordando. Eu não sou aquela pessoa que comendo toda hora e muito, não. Às vezes eu como uma vez só por dia, e tá errado. Então, se eu olhar por esse rumo, eu era pintar magra, né? Porque eu quase nem como. Mas... A tal da ansiedade também é um grande fator. Mas, assim, as pessoas precisam entender que a pessoa, quando ela é gorda, tem muito mais coisas por trás do que só uma estética. Tem questão genética, a pessoa ela pode ter um corpo fora do padrão da sociedade, mas isso não quer dizer que ela é uma pessoa doente, que o povo coloca o gordo como uma pessoa doente. Eu, graças a Deus, ainda não tenho pressão alta nem tudo isso, mas se fosse questão de gordura, não existia tantos magros com pressão alta e diabetes. Então, também não é só sobre gordura. Lógico que o sobrepeso facilita isso acontecer com, né, mais cedo. Mas eu e o Nilson, a gente dança, a gente, quando tem oportunidade de comer bem, a gente come. A gente vive a nossa vida, uma vida normal, porque a se a gente ficar bitolado, mas ao mesmo tempo ai, não vou fazer isso, não vou comer aquilo, a gente não vive. Então, assim, aí eu chegou um ponto, quando eu tava nos meus relacionamentos, eu comecei até a lutar contra isso, contra mim. É, eu preciso emagrecer mesmo, porque se eu não emagrecer, eu vou ficar sozinha, né? A pessoa não vai me desejar. E, tipo, depois que eu falei, quer saber de uma coisa? Do mesmo jeito que eu tenho que aceitar a pessoa com todos os defeitos dela, porque sempre é muito, por que a pessoa não pode me aceitar eu do jeito que eu sou fisicamente? Pelo amor de Deus, então eu vou ficar sozinha, vou curtir minha vida, e tá muito bom, inclusive. É, tem umas modelos plus size aí que tentam lacrar com a situação, né? Muitas. Né? Pode ter nada favorecido a ela que ela quer lacrar com isso. Assim, cada uma tem a forma de trabalhar, a sua militância e tudo mais. Eu não gosto de entrar nessas questões porque é muito delicado, né? Não é só você falar, tem pessoas que não estão nem preparadas para essa conversa. Então, assim, eu sou mais da questão de mostrar a minha superação. Aí eu gosto de influenciar dessa forma. Mas também não julgo as que falam, que militam do jeito delas. Eu acho que cada um tem que fazer o que acredita que tá certo. Para mim, eu não me vejo fazendo isso, porque não é, também às vezes não é o que a gente acredita. A pessoa também não tá ajudando ninguém daquela forma. A forma de agir, de ser, não tá ajudando ninguém. É, às vezes a pessoa pode até se pode perder ser, um pouco. Pode ser, é uma forma agressiva, às vezes. A situação que às vezes elas colocam em evidência são situações que a gente vive no dia a dia mesmo. E que, às vezes, quando expõe, é de uma forma muito agressiva. E que ao invés de fazer com que as pessoas, né, abram os olhos e tudo mais, isso faz um efeito rebote, me fala. É, na realidade surge outro efeito. Porque assim, o fato, quando acontece algo relacionado, por exemplo, no nosso meio, né, questão gordofóbica, homofóbica, essas coisas, a gente não tem que, nesse momento, militar na questão da agressividade. Pelo contrário, a gente tem que aproveitar esse momento para informação. Acho que para você resolver um problema, você tem que levar a solução, não levantar mais um problema. Sim. Né? Então, sempre quando a gente, né, se vê uma situação como essa, a gente tenta, de certa forma, ali, mostrar para a pessoa que não. Por quê? Qual que é o problema disso? Né? O porquê? Já parou para pensar que a forma como você fala impacta na vida dessa pessoa? É isso mesmo que você quer? A gente estava no avião, eu peso 116 quilos. E aí, esse avião, nem todas as vezes isso acontece. O cinto de segurança não fechava. Porque, não sei porquê, né? Aquele lá não fechou, e geralmente fecha. E aí, eu até gravei um story sobre as meninas, né? Sobre isso. E aí, a menina pegou. Eu não sabia que tinha. Eles têm agora um along no avião que eles colocam justamente para pessoas, né? Com sobrepeso. Que antes, eu não sabia que isso tinha. Então, assim, eu podia ter usado essa informação e falar assim, nossa, gente, aqui, eu tô no avião, não sei o quê. E, não, eu usei a parte positiva. Olha, a gente não coube, mas agora eles estão prestando atenção
que precisa ter uma segunda... Uma só solução, né? Uma segunda opção para solucionar esse problema. E agora tem uma ONG. Então, isso já é uma conquista. Você foi com a solução, né? Então, assim, eu gosto de militar com a solução. Mas eu entendo também, às vezes, quem milita da outra forma agressiva, porque também a gente não sabe que essa pessoa já enfrentou de preconceito. É muito complexo tudo isso. É porque cada um tem uma forma de lidar com a situação, né? Eu sempre fui muito tranquilo em relação à questão do corpo e da minha sexualidade, assim, né? Nunca tive nenhum problema. Então, assim, falar assim, ah, você sofreu preconceito? Sofro todos os dias. O fato de, às vezes, eu entrar num estabelecimento, eu percebo olhares diferentes. Mas isso me incomoda? Não, porque não me faz diferença, não me agrega em nada. Mas isso te impacta? Não, também não, porque nunca me limitou. Eu nunca deixei de fazer aquilo que eu gosto por conta disso. Mas tem pessoas que o simples fato de olhar já é algo muito forte. Então, quando você faz aquela dessa forma agressiva, é porque com certeza teve um momento em que, né, foi impactante na vida dela. Sim. E que acaba que é um mecanismo de defesa. Né? E não é que a gente critica, mas a gente tenta levar para esse lado. A gente não precisa também, assim, colocar, enfiar na boca e fazer engolir. Não. É informação, gente. A informação, ela tá aí, ela precisa ser, chegar, as pessoas precisam ter acesso. E nós somos as pessoas que precisam levar essa informação. Se a gente tem voz, a gente tem que usar para esse motivo. Né? Tipo, a Dora Figueiredo é uma influenciadora que eu acompanho ela há muito tempo. Ela é muito engraçada. Ela tem um canal no YouTube, ela falava sobre sexualidade e tudo mais. Ela era uma mulher padrão, magra. E aí, com os anos, ela passou por algumas coisas e ela ganhou um peso. E a internet começou a metralhar ela. Aí, esses dias, ela perdeu, acho que alguém, um cachorro também, que ela amava muito. E ela emagreceu muito, por conta que ela entrou em depressão e tudo mais. E aí, todo mundo começou a mandar mensagem: nossa, agora você tá maravilhosa, você emagreceu, elogiando ela. Aí, ela gravou um conteúdo que eu achei importantíssimo. Ela falou: gente, para de me elogiar. Porque eu emagreci, porque vocês não sabem o motivo que eu emagreci. Eu emagreci porque eu estou com depressão, porque eu perdi pessoas, eu não estou bem comigo mesma. Estar magra não é estar feliz. Nem sempre as pessoas estão felizes porque elas estão magras ou por conta de um tipo físico. Então, param de achar que isso é a solução dos problemas. Verdade. Aí, isso eu achei positivo, essa militância, porque as pessoas têm muito disso. Quando você emagrece, ah, tá ali, mas você sabe o que a pessoa está passando para ela estar, né, emagrecendo? Será que é porque ela quis? Ela estava ali numa alimentação correta e tudo mais? Era uma coisa que para ela era importante naquele momento? Tem todo um contexto que as pessoas não têm aquele cuidado. O tato, né? O cuidado, o zelo, né? Era dizer, né? E respeitar, né? A pessoa respeitar o próximo, né? Tem amor ao próximo. Tem, né? A palavra de Deus fala, né? Amor ao próximo. Sim. É se colocar no lugar do próximo. Como você gostaria de ser tratado? É isso que a gente faz. Esse dia a gente tava num lugar e aí tinha uma pessoa que tinha uma resistência comigo, sabe? Uhum. E eu ficava sem entender, porque eu trato todo mundo muito bem. Você viu o jeito que eu cheguei? Eu não preciso conhecer ninguém, gente, pra conversar e pra brincar, não. Já chego no show da Xuxa. E aí eu tava sem jeito, aí o Enilson falou assim: vai lá e dá um abraço na pessoa que você quebra ela. Aí eu fui, cheguei na pessoa e falei: pode dar um abraço? Aí eu abracei a pessoa assim. Aí quando eu abracei, eu senti a pessoa desmontar, sabe? Ela desarmou. Então, assim, às vezes as pessoas também constroem uma ideia sobre você sem nem te conhecer. E às vezes, igual ela falou, né? Assim, pra mim chegar nela e falar assim: Welly, vai lá e dá um abraço, é porque ela também criou uma resistência com a pessoa, porque ela vê, ela cria um bloqueio, ela fala: mas se eu vou, ela vai me tratar diferente. E eu falei assim: com medo de ser maltratada. Olha, não precisa se preocupar. Eu acho que, assim, você precisa transmitir a sua energia pra ela. Porque até então, às vezes, a visão que ela tem de você é que outras pessoas chegou e falou alguma coisa, ela não sabe quem é você. Então, a partir do momento que você chegar e abraçar ela, você vai transmitir sua energia e ela vai perceber que você não é o que as pessoas, às vezes, estão falando. Porque, às vezes, as pessoas criam uma ideia de que, ah, aquela pessoa é metida, aquela pessoa é chata, é inacessível. Esse é o maior problema das conexões. E a Welly, ela tem também, assim, não é um problema, mas a gente percebe que existe uma resistência. Armadura. Que para ela hoje alcançar, eu falo ela, porque
eu tô com ela e eu, assim, eu sou muito tranquilo. Eu entro em qualquer lugar também. Mas é gêmeos sem da mesma barriga, no mesmo tempo, né? Eu falo ela porque, tipo assim, pra ela hoje chegar num lugar, as pessoas verem ela como ela é mesmo e respeitar ela, não só pelo fato dela ser influenciadora, mas ela como mulher, ser humano, é muito mais difícil. As pessoas, ela tem que ser além. Eu falo não só ela, porque eu também, eu pelo fato de ser homossexual, eu preciso ser mais do que uma outra pessoa que seja hétero. É como se a gente, porque se eu não tiver estudo, se eu não tiver um bom emprego, se eu não tiver isso, aquilo, outro, eu não sou ninguém, é um gay. Entende? Então a gente precisa, parece que, ser mais para que as pessoas valorizem, para que as pessoas respeitem. Então o que eu falo para ela, a gente não precisa ser mais, a gente precisa ser a gente. Então aonde a gente chegar, as pessoas vão lembrar, a gente tem que deixar a nossa marca. E qual que é a nossa marca? A gente ser humilde, cumprimentar todo mundo, ser gentil com todo mundo. A gente chega lá nos lugares, a gente não deixa de cumprimentar ninguém, todo mundo. Hoje, desde a menina da... virou o máximo. Desde a menina da limpeza até o dono do camarote. Pai, tinha uma menina aquele dia que tava com inveja dessa Ellen, rodeada de boys. Vixe! Vou botar o santo dela, só milagre. Lê. Eu tava causando? Você causou. Discórdia? Sim. Ciúmes. Meu Deus. Foi tenso. Depois eu quero saber desse papo. Eu vi os bastidores. Tá vendo, gente? Eu não posso nem ser quem eu sou, que o negócio é babado. Mas é isso, sabe? Assim, a gente passa por essas situações assim, mas a gente leva isso como evolução. Eu acho que nós, como seres humanos, a gente precisa evoluir com todas as circunstâncias, né? As adversidades, elas existem. Então, é você aproveitar isso como experiência e elevar para você chegar em um senso comum, né? Assim, nesse aspecto, o Nilson me ajuda muito, porque assim, eu tô melhorando essa parte emocional, né? Eu era mais emotiva. Então, assim, quando eu chegava e eu tinha esse feedback negativo, que ninguém quer receber feedback negativo, e às vezes a pessoa não sorri pra você, já é um feedback negativo. Então, eu chegava naquele alto astral, porque às vezes o meu jeito incomoda, porque eu tô feliz. Eu chego brincando, dançando. E aí as pessoas, às vezes, quem tem problema com ela mesma, já fica igual a nossa colega, né? Incomodada. Mas é o meu jeito, gente, de ser. Não vou mudar o meu jeito de ser. Eu sei até onde eu posso ir. Eu não sou uma pessoa que eu não sei dos meus limites. Eu sei. Então, eu chegava no lugar, assim, daquela energia gostosa. E quando eu olhava, assim, e eu não tinha aquele feedback, né, positivo. Não tinha um retorno, não tinha um olhar. Não vai ter sempre. Mas, assim, você vê o olhar da pessoa desfazendo de você, isso mexia tanto comigo que a festa acabava. Eu queria ir embora. Eu falei pra eles, não quero mais isso. Eu vivi muito bem sem isso aqui. Não quero. Isso aqui vai acabar com o meu. Ao ponto de chegar, assim, a pessoa. Não é. Virar as costas. Assim, tipo, oi, tudo bem? Eu começar a conversar. Tudo bem, a pessoa não olhar no seu olho. Mas aí ela virar as costas pra você. Aí conversa aqui, mas aí depois, quando é fé, toca uma musiquinha e tal. Aí parece que tá fechando. E você fica lá olhando pro tempo. E eu ficava, meu Deus, e agora eu vou pra onde? Então, assim, ele me acompanhar nos eventos também foi muito bom pra isso. Hoje, né, graças a Deus, eu chego, as pessoas me reconhecem com o meu valor também de mulher e tudo mais, não só por ser influenciadora, mas não foi fácil, não. Fácil. Imagina, mas você é uma estrela, né? Você é luz, onde você passa, você vê. É. Vocês, né? Maravilhoso também. Eu sou ali, né, o braço direito dela. Hoje ele é meu braço direito. Ele é minha mãe, assim. Hoje, assim, eu tô igual a Boca Rosa, Bianca. Ah. A família é a estrutura, né? Porque a mãe, a irmã, todo mundo tá ali junto. E, assim, eu tenho minha mãe que me ajuda, ela é minha assessora ali pessoal, cuida das minhas coisas, assim, na parte profissional. Além de cuidar de mim como filha e me ajudar com meu filho, porque meu filho, né, é nossa vida. Então, ela não deixa eu deixar ele com ninguém. Quando ele era pequeno, eu falava assim, mãe, vou pagar uma babá. Não. Eu vou cuidar dele. Então, assim, a minha mãe, ela sempre foi cuidadora. O Enilson também, ele sempre foi cuidadora. O que esse cara é pra você? Hã? O que esse cara aí é pra você? Ah, hoje, assim, ele é como se fosse o meu pai, assim. É a referência que eu tenho de homem, né? Desde novinha, assim, por mais que às vezes ele achava que era pouca coisa que ele fazia, mas pra mim era muito. Porque era aquele cuidado que eu queria receber do meu pai e eu tinha dele. E tanto quando eu engravidei, que eu escutei da boca dele, ele falar assim,
tá vendo? Eu falei, precisa estudar, agora você tá grávida e tudo mais. Assim, foi pior que tivesse dado um tapa na cara. Se eu tivesse embatido, era melhor. Porque decepcionar ele pra mim era muito difícil. Porque eu tinha ele como também uma inspiração. Então, hoje também, vencer no meu trabalho e ver que hoje ele também tá junto comigo, me apoiando, também é mostrar pra nós que eu venci e que eu também sou motivo de orgulho, porque eu queria ser um motivo de orgulho pra minha família. E hoje eu sei que eu sou. E você, Nilce? O que é essa moça ruiva? Ela é tudo, né? Assim, a gente briga, a gente tem os nossos momentos ali de irmão mesmo, mas ela é... Eu já aguentei muita coisa por ela. Ela é minha base também, assim. Minha mãe, ela... A gente tem aqui, a gente briga, mas tocar num é igual mexer na casa de abelha. É. Como se um for falar do outro, mas se o outro for falar... Não, aí fala, tipo assim, às vezes a gente concorda, mas eu falo, não é assim, não adianta só falar. A gente tem que conversar para instruir, né? A gente precisa ajudar de alguma forma. Então ela, para mim, é tudo, assim, igual ela falou. Quando eu falei isso para ela, porque realmente, assim, eu falei, Wellen, agora, assim, não é que acabou, mas, tipo... Você vai pular uma fase, né? Vai ser mais difícil. Vai ser mais difícil, mas você vai precisar ter força. E o que eu puder ajudar, eu tô aqui. Né? Mas não adianta você cruzar os braços agora, não. Agora vai ter que, ó, espirrar. As coisas precisam acontecer, porque seu filho depende de você. Verdade. Então, assim... Ela não pensa pra si mais, vai ser pro filho. É, ela vive, né, vive pelo filho. E acaba que... Foi bom, igual ela falou, foi bom pra ela. Né, para a situação em si, fez com que ela amadurecesse e criasse a personalidade, a pessoa, a mulher que ela é hoje. Mas, assim, nem sempre todo mundo tem essa mesma sorte, né? Esse mesmo, não é sorte. Rede de apoio. Essa rede, né, de apoio. Então, por isso que a gente fala, não quer dizer que seja uma para todo mundo, mas, sim, como uma superação, uma pessoa que... Passou por dificuldades, mas não deixou de fazer os movimentos para as coisas realmente acontecerem. Para ela estar onde ela está hoje. Verdade. Parabéns, vocês dois, para essa equipe maravilhosa. Obrigada. Obrigado pelo carinho de vocês. Tirar um tempinho de vocês para vir aqui contar a história de vocês. Creio que muita gente vai se inspirar na história de vocês. Aí muitas vidas serão transformadas. Amém. Te agradeço pelo carinho. Nesse caminho aí. E por você não ter desistido da gente, né? Isso. Porque a gente marcava e acontecia que precisava viajar. E aí eu falei pra eles, nossa, eles conversam com ele, que a gente quer ir lá no podcast. Eu ainda não tinha participado de nenhum. Antes de vir, eu participei de um. Esse é o segundo. E eu tô até mais, né? Bem à mais vontade. À vontade. Porque no outro eu tremi igual uma vara verde aqui, já tô conseguindo comer, então tá tudo bom. Tá tranquilo. Mas assim, por favor, a energia que eu tô te falando, que a gente acredita muito nisso. A gente vê em você uma energia muito positiva, uma pessoa também batalhadora. E só Deus sabe, né? Todas as guerras que você tem travado pra fazer isso aqui acontecer. Porque às vezes você não conta, por quê? Porque a gente quer levar as coisas boas, né? As superações, e que de alguma forma você também seja instrumento na vida das pessoas. Eu sei que muitas famílias por trás de tudo isso aqui, né, estão sendo levantadas também. É um projeto lindo e parabéns. Obrigada por você ter dado essa oportunidade, não só pra gente, mas pra todas as pessoas que sentam aqui pra contar a sua história. Obrigado de coração, um bom rasgo, pra presente de vocês de verdade. A gente que agradece. Deixar mais 3 horas de bate-papo, já deu gente, 2 horas. Gente, 2 horas? 2 horas de bate-papo. Nossa! Sempre que lá vem história. Depois de algumas taças e... Relaxa, daqui a pouco eu mostro os bastidores aqui, pra vocês darem mais cachaça, né? Tá bom? Mandar um abraço aí pra galera. Joga pra cá. Produção. Mandar um abraço pra galera do Barbearia Hora, Jardel Macedo. Um grande abraço. Deus abençoe você. Tá? Também Show Arts Personalizado. Show Arts Personalizado. É a galera que faz os nossos copos. Tá, galera? Você quer presentear alguém com a sua foto aí? Tá? Manda, faz uma foto aí. Manda pra sogra. Então, um jeito de você presentear a sua sogra é fazer a sua própria foto também pra sogra. Entendeu? E também a galera também do Rio Ori Sushi Gin, um grande abraço. Mega Lube Solar, nossa amiga Priscila, um grande abraço pra você. Galera da Fio Fio, um grande abraço, obrigado pelo carinho de vocês sempre. E também em Porto Lisboa, meu amigo Fernando Lisboa, sucesso sempre, amigo. Depois eu vou fazer uma visita pra você novamente aí. E também Shopping Natos Brasil.
E toda a galera que nos acompanha, está conosco, compartilha, se inscreva no canal, ativa as notificações, tá? Obrigado a todos vocês, estaremos em breve, estaremos de volta, né? Com mais um Fala aí Podcast. Obrigado de coração, quer deixar uma mensagem? Eu quero agradecer, né, por todas as pessoas que estiveram aí na live com a gente, que de alguma forma, alguma coisa que a gente falou aqui, toque você, que às vezes desistiu do seu sonho, de ir atrás daquilo que você acredita. Muitos falam, não vai dar certo, é besteira, mas não duvide, vai atrás, porque quando você conquistar, todo mundo vai ver o brilho e tudo que você construiu, e você vai ser uma pessoa feliz, você vai ser uma pessoa próspera, porque você merece ser. Então não duvide da sua capacidade, de quem você é, porque você é muito. Parabéns. Obrigada. Quer falar uma coisa? Só gratidão mesmo por estar aqui, né? E gratidão também pelas pessoas que estão nos assistindo. E realmente, assim, é isso que a Welly falou. É acreditar e movimentar e, assim, pensamentos positivos, que adversidades, elas existem. A gente só precisa tentar contornar e sempre, ao invés de levar problema, leva a solução e que tudo vai dar certo. Um sonho, ele só precisa de um sonhador, né? Né? E tem atitude isso. Para realizar, né? Correr atrás e conquistar. E é isso. Obrigado a todos, fique com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau. Beijos.